worauf warten Sie? Warnung, abtrünnigen Protokoll für nahegelegenen Agenten aktiviert. Das ist das Zeug, das Sie brauchen. Ich habe das Zeug, das Ihnen das Leben rettet. Hey, Blödmann, hier drüben. Sie betreten einen sicheren Bereich. Das ist das Zeug, das Sie brauchen. Übertragung gestört. Empfang nur im Nahbereich möglich. Backup aktiviert. System neu gebootet. Warnung. Sie betreten die Dark Zone. Warnung. Verlassen des sicheren Bereichs. Achtung. Sie verlassen die Dark Zone. Vamos matar de novo. Tá bugado assim.
Meine Zeit ist begrenzt. Ei, rapaziada, conectei aqui, tô fazendo um teste na live aqui. Achtung, ein Agent in ihrer Nähe wurde abtrünnig. Übertragung gestört. Empfang nur im Nahbereich möglich. Backup aktiviert. System neu gebootet. Betreten eines sicheren Bereichs. Dá pra ele, e quando ele precisar de ajuda, ele ajuda, pô. Falou já. Tô transmitindo direto pro YouTube, fazendo um teste aqui. É, tipo, ó, pelo aquele Arca ST lá, o aplicativo, dá pra fazer isso. Entra aí, tô fazendo um teste aí. Vou ver se a voz de vocês tá saindo aqui, deixa eu ver. Tem que liberar. Você tem que liberar aí no bagulho. Ein weiterer Agent ist ihrem Team beigetreten. Hey, Achtung, ein nahegelegener Agent ist abtrünnig. Crazy. Tô olhando aqui se vai sair sua voz. Crazy, saindo aí? Tá. Acho que tá. Deve estar, manda o link, pô. Como é que tá o nome no YouTube lá pra nós procurar? Coloca lá, DTSJC. Já apareceu a live lá. Deixa eu ver se dá pra vocês assistirem. No YouTube? DT, tudo junto? Não, ADT, né? Daí você dá um espaço, SJC. ADT. Tô vendo. Esse canal aí é o quê? Vamos inscrever nesse canal, viado. Tá de boa aí? Tô vendo. E a qualidade? Já curti. Tá carregando. O meu tá carregando aqui. Tá de boa? Vou ver a qualidade. Já. Ah, tá saindo minha voz. Tá boa a qualidade? Fazendo um teste aqui pra gente começar a transmitir. Meine Zeit ist begrenzt. É, vai ter uns delayzinhos aqui quando, por exemplo, eu morri agora, por exemplo. Depois vai aparecer eu morrendo depois. Warnung, abtrünnigen Protokoll für nahegelegenen Agenten aktiviert. Mas é bom o delay cair, ninguém tela ao mesmo tempo. Cadê o skin? Oi. Entra aí. Chama o. Vou deixar o grupo aberto. Não, bota o grupo do bate-papo privado. Quero ver se aparece o menu do Xbox quando eu vou pro menu aqui. Será que mostra lá na live? Acho que não. Mostra não, deixa eu ver. Eu já tô já no menu do Xbox, tá mostrando aí?
Não aparece não. Vendo do Xbox não aparece não. Entra e vem pra cá. Tira esse PC aqui da frente, né? Eu tô usando o PC pra ficar vendo a transmissão. Deixa eu pausa aqui na transmissão também. Olha o personagem aí do lado, ó. Quebra a conexão. Cadê, porra? Dei pausa na transmissão. Quem é que tá aqui? Ah, o negócio será que dá pausa aqui também? Não sei lá nada. Tá na outra porta, né? Tem lá. Ah, tem um delayzinho aqui. Ah, mas o delay não dá lag não, tô de boa. Sai aqui. Eu tô assistindo um 720, ô Warnung, Sie betreten jetzt die Dark Zone. Warnung, Sie entfernen sich aus dem sicheren Bereich. Das ist ein Brei. Vocês aqui pra gente virar roubo aqui, por mim. Caralho, não sei o que. Ô, coisa tá ao vivo também, o DSG Game, mano. Ah, tem Division 2, tomar no cu. Pô, desculpa o palavrão. Pô, não, não. Tomar cuidado com isso, mano. Também faço isso. É, esquece, mano. Dá pra gente geral jogar aí o... Tá virado em mim aqui já. Tô indo, tô indo. Tô compartilhando a live com os amigos. Calma aí, 2 segundos. Vai virar aqui. Já tô pra ver se tá cá. Se vira aqui, eu tenho vantagem. Manda lá no X lá, os caras. Deixa eu vou pegar aqui. Tá treta lá também? Uhum. Principalmente naquele. Vamos. Jogar com mais equilibrado. Coloca no grupo nosso, falta um. O telefone meu tá com a bateria baixa. Deixa eu colocar, ligar o celular aqui na bateria pro meu filho aqui. Yuri, toma, conecta aí. É de você ficar ali no lugar da mamãe ali, pra não... Vou mandar no grupo lá. Esse cabo não vai chegar lá, esse cabo do meu celular é diferente. E é curto. Eu tinha comprado um celular, quando eu tava jogando aqui, com sorte. Só pra fazer transmissão, mano, porque o meu não era tão bom. Eu comprei aquele 1008 lá, sabe? Daí eu acabei mudando. Uhum. Teria como fazer um esqueminha. Ah, mano, eu usava iPhone, depois mudei pro celular, não uso mais outro não. Acostumou com o iPhone, já era. Então, eu tô acostumado com o iPhone, agora eu peguei esse, mano, eu não volto mais pro iPhone não. O celular é muito mais barato e a qualidade boa. Ela tá de nato. Depois a gente vai ter que jogar pro PUBG também, vou focar no PUBG também, galera. Vamos. Eu jogo. Vou jogar hoje com os meninos. Sempre que eu vou jogar, eu falo, ó, skin, os caras só entram depois de 10 horas da noite. Mas a skin vai dormir às 10. Não, você tá doido? Você avisar antes, não. Tipo assim, eu jogo com... Eu quero... Os caras se avisou. Eu voltei pra cadeia, assim, ó. Ah, igual eu tava conversando com as paradas no grupo da RSK, né? Nem vou comentar. Vou chamar o Thor, cadê? Pra gente fazer esse negócio, vai ficar da hora. Quando a gente fazer, todo mundo tiver com a sua, e dá pra gente tirar foto do mundo lá, vai ser bacana pra caramba. Porra, dá pra combinar com todo mundo e pra VGS, pô. Ano passado eu fui. Esse ano eu tô pensando em tá na escuta novo. Aí, Marreta. Tá na escuta, Marreta.
E aí, Marreta, joga Free Fire aí, ó. Tá assistindo a live aí. O menino é bom, bugador nata, gachou, levantou tudo capa. Rapa. Rafael. God. Rapaz, a galera joga Free Fire aí também. Capa. Gachou, levantou. Vou falar que eu tô mandando um salve pra geral aí. E aí, Leandro, que trabalha... Leandro, que mora aqui na rua aqui. Comigo, tá assistindo também. Aí sim. Tô compartilhando pra geral aí. Leandro Lima. Calma que eu vou colocar o pulso aqui, vou jogar de suporte pra vocês aí. Vamos fazer uma brincadeira aqui pros caras ver. Convidar o Baianinho, só. Cadê ele? Então, Rony. Você tá certo, cara. Melhor celular que tem, cara. Custo-benefício não tem igual, não, cara. Pô, desde ontem eu não tô conseguindo virar rogue. Lá. Ah, então alguma coisa você fez aí. Olha lá. Desde ontem eu não consigo virar rogue nesse jogo. Leandro Lima aí da Vila. Será que o controle tá zoado? Não é. Acho que não. Mano, acho que é muito estranho isso. Tem, aperta o menu do Xbox e tenta subir com o botão. Como é que eu vou mudar uma configuração no meu personagem? Como aqui? Assim? Vou colocar a cor de. Tipo, aqui. Você desce até lá embaixo com a cruzinha em vez de descer com o analógico. E tenta subir. Se o botão. Aí, se subiu é por causa do jogo. Ah, tá dando. Você não. Aí, ó. Agora tá virando? Tá. É lá. Tá segurando, não vira de roubo de nenhum, que bosta é essa? Tá voltando. Ele tá chamando o Sorry, vamos virar roubo pra começar aqui a brincadeira. Calma aí, rapidão, calma aí. Cadê, meu irmão? Eu fiz aqui na. Configuração, velho. Deixa eu ver qual build que eu tô aqui. Tô com a build errada, pô. Calma aí. Vou colocar o suporte aqui. Calma aí, galera. Só um segundo. Cara, eu tô estranhando pra caramba jogando de Liz 2. Valeu, Rafael. É. Ó o Lopes. Lopes, e aí, Savage, entra. Tá faltando um aqui, velho. Entra, Savage. É, a gente vai tomar cuidado pra falar. Ah, Rony, esse dia tá da hora, a gente tá ficando no server lá, pô. Tá muito louco. Você viu no zap, né? O zap é mó treta, mano. Nossa, é louco. Foi da hora a nossa treta, mano. Mata, morre, é assim mesmo o jogo. É. Deixa eu mudar a configuração aqui da build rapidão. Agora eu acertei que eu tava jogando de DPS, cara. Coloquei o pulso aqui. Você tem que acertar essa mira mais, mano. Voltou. Faz 2 dias que eu voltei. Ah, beleza, Rafa. Tá todo mundo mandando mensagem pra mim, calma aí, porque responde tudo, mano. Vamos abrir roubo aqui, senão vai ficar sem graça. Vou chamar o Sorry aqui pra entrar com a gente. Sorry. Beleza. Skin. Ah, vou morrer. Calma aí, boa. Pô, tava no zap. Vamos esse lá. Esse aí é o nome de puro, esse cara aí. Vamos atrás de um, mano. Vamos abrir já. Então vamos virar aqui. Vamos. Aqui embaixo aqui, ó. Olha o outro jogador aqui. Oxe, ele matou 3 caras já, o Nomad ali. Cobre. Olha ele em mim aqui já. Ó. Estourou já. Opa.
Daqui caiu. O cotovelo lá. Caiu. Tem um aí com você, Cunha. Olha ele aí, ó. Cadê aqueles jogadores? Foi tudo atrás daquele nome de se vergonha, né? Sabe um aí, ô. Tem dois lá, tem dois. Toma no costa, hein? Esse NPC, NPC, né? Metranca. Né? Já se rendeu. Oxi, que escudo é esse? Oh, meu Deus do céu. É, pode trocar esse aí, não dá nem graça, né? Vá! Nem fala pra ele que eu não perdoo, não. Vem, nome de sem perdão. Nome de sem perdão. Tem um cara aqui, ó. Era o carro em cima da placa, por isso que eu não ia tirar. Warner, Sie betreten jetzt kontaminiertes Gebiet. Ah, não. Morreu. Nossa. Roubou. Derretido. Aqui, tem um lado esquerdo aí. Descer. Olha esse kit aqui, calma aí. Vai pegar o rodizinho que tá aqui do lado direito? Quer deixar ele vir? Ele ia correr pra caramba, tem jogadores aqui em cima já, ó. Tem um aqui embaixo, ele, ó. Ele já correu. Tá, a escada tá roxa. Tava no menu dele? Uhum. Cuidado com a torre, tem que cuidar com a torre. Tá aqui, kit. Pulei. Oh, a torre também derrubou. Nossa. Caraca. De torre. Agora chegou o boy. Agora chegou. Puxa outro. Rulossas. Quem tá online aí pra fechar o squad nosso? Vips. Falta um. Falta um. Falta só um. E o Pokomar tá entrando. Não. Ele se. Como é que eu vou no banheiro aqui, dar um mijão, já volto. Beleza. Só aquecer. Deixa eu aquecer. Vem cá. Ó, oh, o Sir tá online aí, eixa a cuca, vou chamar o Sir aqui. Blödmann, hier drüben. Bestätigt, abtrünnigen Status nicht länger aktiv. Alarm! Nachschub ist nicht mehr verfügbar. Ja, worauf warten Sie? Fala, Toyota, nós não. E como tá o farm do DayZ, Toyota? Übertragung gestört. Empfang nur im Nahbereich möglich. Backup aktiviert. System neu gerutet. Já inclui o áudio do Sorry. Isso, Sorry. Próximo áudio. Beleza? Transmitindo lá no meu canal, fazendo teste lá no YouTube lá. Dá certo sim. É, esse aqui.
fazer. Depois eu passo pra você certinho, cara. Tá fazendo teste. Ei. Tá ouvindo? Tô ouvindo, Sor. Já convido o Sor pro servidor, tá bom. Não, troca não, troca não, mano. Troca não. Essa calça branca é aquela calça que você compra? Então, mas ela tem que comprar, né? Roupa da marinha, você tá falando? É a calça. Peraí, todo mundo ganhou, pô. Ganhei essa roupa aí, eu tenho mais. Não curto não. É só a calça que eu queria. Só acha da hora a calça também. Ela é azul, roxa o desenho? Que roupa que é que vocês estão? Jaqueta azul. Tá. Ca... azul mesmo. Tá assistindo o vídeo aí, né? Dá um ligue. Dá um ligue lá no grupo lá, ó. Mandaram mensagem lá no grupo lá, ó. No que é isso? O Zacarias mandou umas carinhas. Não tem essa calça aí, não. Tem uma mensagem toda hora, que porra que é essa? Ah, Zacarias tá aí. No baiado. Zacarias mandando. Chama o Sor pra cá. Mandar convite pra ele. Sor tá online, Sor, tá off. Eu tô entrando. Você pode entrar? Pode. Não, no grupo aqui você pode, fica à vontade. Ai, pai. Tá offline também? Eu não. Não aparece você pra eu convidar aqui. Tá entrando. Tá o Crontz? É, tá tudo. Eu vou colocar a maleta aqui pra você vir de pulso. O sol ainda desatualizado. É o que agora? Black? Olha o 0. Mouse e teclado. 007. Agora é mouse e teclado. E o 1900. Que motherfucker. Bitch. Valeu, Rony. Vamos junto lá. Ficar assistindo a live aí, se eu vi algum amigo comentando, vou mandar um salve. Comenta aí, pessoal, que me conhece aí, ó. Convida aí, viado. Vou dar um salve pra vocês aí. Qual região lá, sabe? Só não cobra aí na live. Se tiver bebendo. Só não cobra aí na live. É. Não, tô devendo ninguém. As Bahias. Agora eu lembrei. Agora eu lembrei. Eu não vou comentar, mas é melhor que teve, né? Esse carro é SPC. Ah, bom aí, mano. É, nossa, eu acho que fica aquilo ali. Eu não tava entendendo nada, viado, aquela hora. Ai. Tem um Xbox X de graça. Que graça. Aí chegou o TRS na área aí. TRS? Não, nem tá trocando, não. Tô morrendo. Não, na live. Boa. Ele matou. Ele é gente boa, mano. Ele sempre tá mandando um abraço aí. Não, de boa. Cara, é da hora, mano. Tamo junto. É o Luri Dourado. Guarda de polícia, velho. Luiz e Dourado. Bora. Liga a sirene. Pera aí. Deixa eu colocar o traje. Meu áudio tá aparecendo? Pô, você tá de toca, Wix. Tá, tô assistindo aqui. Pô, vai de toca.
Se sem for, toca, mano. Sem toca, sem toca. Pera aí, viado. Olha o Jefferson Macena, olha o Jefferson Macena aí, ó. Salve, aí, Jefferson. Aí, Jefferson. Só resenha aquele grupo, né? Ai, ai. Ó, com Cronos, rapaziada. Pera, filha. Sem Cronos, ó. Vai, vai, mira. Me tá lá em cima, né? Só me deixa aqui. Vou ficar sem pagar condomínio. Ingrato também. Filho, ai. Então vai ver se eu marcha e uso e deixa o papai jogar. Fala assim, cambada de cotoco, fala. Cococo! Bora! Vamos começar? Pode começar. Virei já, velho. Primeira bag é minha. Carinha, o W ali, não atira na gente, mano. Não atira na gente. Ah, não, não atira não. Esse carinha também não atira na gente, não, mano. Não sei. Esses gringos aqui. Os dois já fizeram, eu já fiz os dois no pé já. Bora skin, não é desse jogo. Eu... Pegando fogo, esse fogo mano. É eterno, né? Eu vou tentar dar uma build contra esse aqui, cara. Vai, Chico, nossa. Linda. Lindor, tá daquele jeito. O T-Stick é igual eu te falei lá no grupo lá. É, tem que fazer aquela parada mesmo. Nossa, a arma errada. Ah, não, é. É, não consigo, não tem vergonha. Meu Deus do céu. Cai. E o tá cagando aqui. E aqui, filho. Papai aqui. O que, filho? É eu, né? Tá trolando aí. Se eu fizer, porra. Tá muito na frente, eu só. Isso aqui é clã, né, mano? LLV. Logo. É, mano. Pistola, menino aqui. É o ai! Tá sozinho, só, sorry. Esse aí tá brabo, a granada na mão. Tem alguém atrás da. Não, da squad não. Tem um cara atrás não, mas vai na. Vamos lá logo, quem sobe logo. Granate faz olha, top. Eu tô dando. Claro, dano, deixa, claro, dano, vou tirar só pra nem viu. Nem tô aí neles, pro cara, só pra deixar. Tô bem adiantado, hein, já viado. Derrubei um já, finalizei. Caramba, aquele ali é multigrupo. Ih, é multigrupo? Tô retermado. Granada. Vamos no meio, rapaziada. No meio. Adianta malente. Aí o outro. A minha tá no chão. Só quebrado. Acertei. Estourou o nome. Cadê minha? Agora ele deixou de suporte. Pega o da esquerda. Vai tomar outro bico. Toma de gigolo, doido. Esse nome já é top desse cara, mano. Você é louco. É, de gigolo. 650 vidas. Mas tá péssimo. Ele vai travar no choque, ó. Olha lá, vai travar no choque. Caralho! Precisou. Vou pegar isso. Toque aqui. Bota aí. Caralho, você pegou tá bom. Ó. Tá bom, gente. Ele aí na frente, pode ir.
Vamos ver o nome. Um ihre Menschenjagd zu beenden, erreichen Sie den angegebenen Ort. Na mira pesada. Da esquerda que vai morrer. Não, mas... bota a maleta que tá no... tá no torreto aqui. Tá isso. As costas tem do lado esquerdo, tem. Caiu. Nas costas. Aí, esse aí joga, hein? Ai, se soltar aqui, por favor. Ai, solta fogo. Ah, meu Deus do céu. Ah. Ó lá, esse light aí morre. Agora esse light aí morre. Ih, já era, caiu no cu. Vou chegar agora. Puta que pariu, hein? Ah, que isso. Ele tá puxando um pouquinho, hein, mano? Acho que é controle essa bosta. Não vou pedir onde não tava, tava puxando pra caralho. Olha aí, tá puxando. Parece que minha amiga tá grudando um jogador de um lado e do outro. Mano. Caralho, tô vendo. É o Crono. Cara, é, agora. É o Crono, é o Crono. Valeu, MC. O que ele falou? Anchor? Tem que botar regra nesse desenho. Não quero ver BD nem bolha pagando de grama. Os caras é foda. Os caras. Aqui é o Ghost, aqui atrás. Não existe BT. Tem BT mais, não tem? Tem não. Tem que mandar um abraço. Boina também. Os Boina fizeram. Eu vou gostar. O cara quase copia a minha tega. Vou botar de castigo. Que é muito louco, né? Aí fica de catinho pra poder ter de caixa. Vou quebrar a esquerda, viado. A esquerda aqui sai lá pro outro lado. Vamos. Vai quebrando por aqui mesmo. Que os caras vão correr. Vamos por aqui, olha lá. Pode ir, ó. Saiu. Tem torreta aqui, viu? Botei minha. Ai, vida. Boa, esquerda. Deite. Se tiver maleta no chão dele, minha sorte. Já adianta a maleta, mano. Já adianta. Aí derrubei um. Ele aí na frente, pode vir. Levantou aqui. Ai, pro sol. Boa, moleque. Joguei de fogo no meio dele. Mata, tá sem granada aí. De novo. Boa, moleque. Gileiro meio. Não quebra uma areia, viado. Esquerda, só. Pra dar sofrimento. Bate kit. Boa, moleque. Bate o Bruno, Lóis. Bate o Bruno. Não vai precisar, não. Será? Falando de cheio, saiu outro. Bateu o kit pra esquerda. Neutralizado. Vem em mim que tem relevei. Já era. Tem três maletas no chão, deixa eu tomar uma. Eu quero correr aqui. A sua sempre fica, esse aqui. Direita, pega a direita aqui, ó. Cara, passou direto. Boa. Eu vou te marcar, né? Caralho, esse moleque tá nada. Aqui eu vi no. Foi bonito ali, viu, viado? Foi espaçadinho. Roubou já. Ah, nem tem que roubar. Nós temos um dia que eu não jogo, mas a movimentação tá estranha. Imagina isso. Contaminaçãoestufa unterschlossen, nível steigt. Deu até tanto. Retão, retão. Vem. Ah, não vem não. GT2 faz um X4 com live, né, mano? Mas não ia ter carro de falar 4, 3x3, ganhar.
delay aqui na... Agressorzinho, viu? Saiu mais. Olha isso, você pode ficar relando direto, viado. Meu, pode crer. Aqui, tá mutado, viado? Não. Ele tá mutado. Tô mutado, tô mutado, tá mutado, tá mutado. Contaminado. Tá na porta. Opa. E dois na porta. É um monte. Cuidado, hein? Cuidado, hein? Vem, pulei na frente. Não quero amar, o cara tá no meio, não. Ele tá pronto. Caiu ele. Granada lá no cara. Joguei granada. Tem ele na frente por aqui, mano. Vem comigo. Joguei granada de novo. Tem ele na frente, ó. Só tem que tomar. Tem bag aqui na frente. Avançado. Taquei nele. Estourar a minha, que tava respondendo. Taquei nele. Delay. Boa. Mano, tem muito cara, melhor. Melhor não pode. Construção, pra ele. Olha ele passar, tá. Bom, quer passar? Vem, passei, vem. Passei. Vem. Ali. Dá uma virada aqui, ó. Dá uma virada aqui, ó. Vem. Contorna pra direita. Vai passar na sala. Pego. Tô sem kit, hein? Tô sem med kit. Beco e pega a direita ou pega a direita na porta? Direita, velho. Pega o beco da negócio. Eu vou, vocês vão ver tá, agora. Vai tipo a volta na sala. Eu vou morrer. Flips. Não tem muito cara perto. Vai parar pra baquear. Vamos. Vem. Tem que choque. Tanquei os tiros, vem. Dá. É você. Dá, eu morri. O cara estourou do tijão, mano. Filho da mãe. Estourou o bom. Ah, me fui. Já era. É melhor parar, mano. Boa. É. Ainda estourou o nome. Não deu ali. Tá burro. Peso. Já lança uma torreta por cima. Deixa eu me habilitar aqui, calma aí. O cara ainda para de dar risada, mano. Tá bom. Ô, o cara zoando o Nelis, eu nem tô falando o nome desse cara aí. Michael Nelis nunca nem vi, mas comi sem nem ouvir falar. Esse cara é foda. O Jefferson mandou. O Yuri. O Jefferson colocou. Faz tempo que eu não vejo. O Michael Nelis mandou um abraço. Vou nascer na sala segura, né, Rapo? Sala segura? Os dois. Tô chamando o Michael Nelis de bot. Mano, aqui a gente não liga pra esse cara não. Ixi, merda. Nascer, ó. Bestätigt, abtrenning status nicht länger aktiv. É, trollou. Laut Aufzeichnungen. Desliga lá no celular, pô. Desliguei agora. Pode ser, vem.
Caramba, deve ser meu pai lá embaixo, tá? Conectado lá no celular, televisão e tudo. Ó, não nasce, viado. Vou tomar delta, não é possível não. Ah, encontrei alguns caras que tá aqui jogando aí, cara. Faz tempo que eu não ouvi o Hinaldo esses dias jogando aí. Pelo menos na DZ, Hinaldo tá tudo. Os outros eu não sei, cara. Pior que a live tá rodando de boa aqui, velho. O jogo não tá, velho. A live nem trava. Tá, foi de boa a live ou tá de boa, rodando de boa. Tinha HD dá pra aqui, transmitir assim, entendeu? Dá. Dá pra baixar esse aplicativo no celular depois? Daí eu passo pra todo mundo lá da equipe lá. Os caramba, caras. Não nasce, velho. O personagem não nasce, velho. Acho que bugou, né? Não tá nascendo? Não será tá nascendo. Você tá, você tá assistindo a live? Deve ser por isso também, né? Eu já tirei da live já. Dá um grito pro velho lá, ô, desliguei eu. Vou ter que desconectar, mano. Tenta, Cornozão tenta... aí, pai. Quando não tá nascendo geninho. Não, vou mudar a senha do meu do Wi-Fi depois aqui. Meu já tem livre agora pra... Não nasce, velho, não nasce. Nem sala segura e nem... E pior que você, os peletos... Tá travando. Tô reiniciando logo. Tem que fechar o... Suave, velho. Enquanto isso, mata esse cara aí, viado. Volta. Um tiro. Que quem Silvio não atira também não. Solta, solta. O Zing reconhece, né, mano? Só BR que é baitola, né? Tá de raio, hein? Uhum. Ele jogou a vergonha, os caras ali. É, tudo muito lindo, né? É, tá vendo? Os caras jogam de high-end, solo. Não precisa de nome, de solo, não. Ah, não, depois que o Nomad viu, apareceu um monte de pro player solo aí. Uma vez eu tive que montar um servidor, os caras que estão tudo, eu acho. Eu não tinha conhecido o Xbox, jogar sozinho, né, praticamente, por causa das vezes. Eu tinha um PR de Nômade, mano, do cara, não. Eu conheci o Chris treta. Você lembra, Chris? Era, o Crazy mandou mensagem pra mim. Morreu pra 3, como é que é? 4x3, nós tava saindo. Eu falei assim, não, mano, você joga bem pra caralho, cara. Aí, louco, cara, obrigado. Ele mandou. Pra aqui, ele mandou mensagem zoando, ele ficou todo sem graça. É. Ele achou que eu ia ter lá, tem que reconhecer, mano. A gente tem que. Quando a gente. Quando o cara joga bem, tem que reconhecer. Os BR tem dificuldade disso, de reconhecer quando os outros jogam cara, bem. Cara, o incrível é o cara falando no zap, o cara perdeu todos os X4 tirou com a equipe. E fala que não ainda, meu Deus do céu. É igual o X4 lá de que ficou 3x1 lá, o cara falou que ficou 3x3, melhor de 3 ficou 3x3, pô. É, não, tá ele não entra na minha cabeça uma coisa dessa não, mano. Ele é muito burro, mano, que cara, você é louco, não gosto nem de conversar com ele. Perigoso ficar doente com ele. E outra, aí tipo foi lá. Mais da hora, ele ameaçando lá. Os outros. Aí foi o X4, cara, né? Foi o X4 o outro lá, o Y tava. Aí foi o X4. Aí o Screw não combinou que não valia granada. Aí nós foi perder o primeiro, né? Aí foi mandou uma mensagem, falou assim, ó, não vale granada não, pá. Aí foi sem granada. Aí foi dois. 2x4 que não foi nem um minuto, mano, os dois. Aí o cara que falou que ia sair do jogo que tinha que ficar de 4x2. Você lembra isso?
Sim, sim. Ele tomou dois rounds em menos de 40 segundos. Que susto. Ele falou que ia sair, depois que ele falou que ia sair, ele ficou no servidor mais umas 2 horas ainda tretando com nós. Isso de X4 assim é vergonhoso. Marcou, vai até o final, cara. Ah não, cara, não. Ele deu duas desculpas diferentes, cara. Ele perdeu minha moral naquele momento. Tipo assim, a gente chegou primeiro e falou, ah não, o cara quer sair aqui. Aí, não, de boa. Aí depois o tio cobrou a pista dele, tá ligado? Falou, o cara não ia sair. Aí ele falou assim, não, ele tá fazendo com internet não sei da onde, internet sei da onde. Catar joga com internet e telefone nos Estados Unidos. Internet e telefone nos Estados Unidos é melhor que da equipe, é melhor do que a nossa, viu? E aí, salve Cauã. Cauã aí, ó, amigo nosso aí que... É o Cauã do Free Fire. Comenta aí, Cauã. Free Fire. Tem coisa assistindo por aí. Aqui vai mostrar 2000? Pra mim... Ixi, tem nada. Aqui mostra pra mim no YouTube, tem 10 agora, 12. Aí, esse negócio é bugado? Voltei. Tinha bugado mesmo meu nascimento. Esse nome de demoniado. Vem cá, doido. Vai trocar de servidor, viado. Vamos trocar de servidor, então. Era da 2x. Se tivesse mais baixo a mira, eu tinha acertado no cara. Acho que é o Cauã, bugador do Free Fire. É, o que agacha, sobe, cara. Joga muito esse menino, Free Fire. Agacha, sobe, capa. Agachou, levantou, subiu o capa. Desgraça aí. Baixou, levantou, lá, lá é assim, agachou, levantou, capa. Só capa. Ô, Cauã, os meninos aqui também jogam, pô. De vez em quando o menino tira a onda lá. Ah, você não vai nessa reta do beco, não. Ah, você não vai, não, é? É. Ligo o crono. Ah, não, se tivesse pulsado, tinha não caído. Pega como, não, pega. Esqueci de pulsar, viado. Isso aí não sobrevive, não. Ah, não, eu não vou estar mais. Vou por fora, mais por dentro. Vambora. Ah, é, vamos transferir, então. Vamos transferir outro certo. De servidor de novo. Deixa eu matar nós, velho. Vai falar assim, eu tô bravo demais. Os nossos... Matei 4. O hotel Jefferson falou pra chamar ele pro servidor. Vamos chamar esses caras. Tem gente pra você trazer aí, Jefferson? Quem? Jefferson. O Marcene? É. Puxa o Marcene então. Contaminação livre em verträgliche Werte. Tá, tô andando, velho. Eu tenho dó, mano. Nem tranquilo. Eu tenho dó, não. Quem tem dó é violão, meu querido. Quem tem dó é violão, eu não. Quem tem dó é dele. Porra. Ai, ai. Tá bem utilizando. No lombo. Agora hoje ele tá. O squad do Márcio, tá ligado? Pegou o squad do Márcio. Bestätigt, Abtraining-Status nicht länger aktiv. O Skull Black mandou até mensagem pro Léo. Pô, vocês não morrem não, Übertragung gestört. Empfang nur im Nahbereich. Passou mais uma hora, mano. System neu gebootet. Vocês não morrem não, ué. Betreten eines sicheren Bereichs. Demônio, coisa ruim. Achtung, Sie verlassen die Dark Zone. Vou tentar trocar de servidor aqui. Não, viado, chama ele pra cá, caralho. Ah, eu tinha falado pra chamar, mas não aparece ele aqui. Vou chamar. Ô Jefferson, se tiver aí, quiser vir pro servidor, só entrar no meu nome aí no servidor. Quem quiser entrar, entra aí, ó. Quem que é, viado? É o Temusum. É o Zacarias, pô. É o Zacarias. Zacarias? O Zacarias, porra. Você tem ele, skin? Eu não tenho esse bicho aí, não. Eu não tenho ele, não. Eu não tenho ele, não. Deixa eu caçar aqui. É, enquanto isso eu vou pegar um copo d'água aqui pra mim, rapaziada. Rapidão. Beleza. Zacarias? Daqui a pouco chega aí com dois.
Torrente de choque. Hey, wenn Sie das nicht mitnehmen, sind Sie tot. Quer outra, vou dar outra. Ter, né? Quer outra, vou dar outra. Fubá, vou no perfil do Fubá e vou caçar. Quer outra, vou dar outra, em graça. É, mano. E aquela lá do outro? Ah, volta aqui! Desgramado! Oi? Quer outra, vou dar outra. OT, caralho, viado, ninguém tem uns OT não, mano. Eu não tenho OT aqui, mano, não tô achando não. Ei, blöd, man. Hier drüben. Quem tem todos os OT é o Rafa, viado. Quer ver? O Rafa tem, mano. Vanis, cadê o Rafa? Sumiu, hein. Amanhã deixa eu jogar. Sie haben, was Sie wollten. Hängen Sie hier nicht rum. Mandou mensagem pra mim esses dias, eu não sei que milagre é esse. Vou trocar de servidor aqui. Calma, já entra. Beleza, eu já vou deixar aberto o grupo aqui. Caralho. Ui, sai desse aí, fi. Tava olhando pra tentar comprar, ó, aquele jogo da Easy hoje, ô, Sorge. Vou comprar ele, mano. Acho que eu compro, todo mundo comprou, eu compro também, joga de base squad. Não, se vocês for comprar, eu vou comprar. Você nasce num lugar e a gente tem que encontrar uma cidade, ir no aplicativo do celular e ver o nome da cidade e a gente tentar se encontrar. Entendeu? Porque lá não tem mapa no jogo, não, filho. É, daí depois todo mundo se encontrar, é tiro dos caras. Fala pro Marcelo aí pra ele vir com o nome de com. Qual é a. Pra lembrar, né? Fala pro Marcelo com o nome de a Snaga. Não morre. O Renato, aqui é Renato que joga a torre de fogo. CRZ joga com ele, não joga? Sei, eu acho que. Ah, mas. Os amigos dele não dá pra ver, não? Ah, não, o Jefferson Marcelo joga com. Sei lá, ele. Joga sem os caras. Mas agora com o CRZ, pô. CRZ? Não sei. É porque eu tô aqui pra jogar no jogo. Deixa eu aberto aqui, beleza? Deu um atropelo no servidor, aí esquentou. Aí caiu no servidor, caiu no servidor dele de novo, mano. Depois foi aquele ato lá que ele tinha montado de Bomberman. Não, viado. Foi antes do Chris ir pro PS4. Granada. Quero jogar Bomberman. CRZ, foi antes. CRZ cotou. Vou dar uma olhada nessa. Mano, CRZ. Esperando pra entrar, rapaziada. CRZ é difícil. Não reconhece nada, né, mano? É sempre assim. Fazer o quê? Ó, o Salvati tá falando lá no grupo lá, ó. Caralho, viado, não acho no CRZ não, mano. Já fui num monte de gente aqui. Meine Zeit ist begrenzt. TRS Jefferson deve ter algum OT, mano. Vocês estão esperando por o Zacarias? Não vai entrar, não. Não, vamos jogando, pessoal. Vamos jogando. Deixa a live parada, não. Vamos jogando. Não, acho que parada cara, aqui. Esse cara vai falar que nós correu. Tá ligado? Gente? Não, que correu. O cara pode correr. Tá ligado? Ele tá ligado que nós não corre.
Não chore não, bebê, porque o papai chegou. Ai, pai, para. Tô impactada. Cadê o Marcinho? Hoje é o dia de fazer o Atenção Chegou Chatuba, não, Marcinho? Atenção Chegou Chatuba, hein? Coitado do Valenho. Esse chegou Chatuba, hein? Vamos esculachar. Não viu nem o dano que levou. Eu acho que o áudio tá saindo da hora aí, pô. Tô parecendo que tá cortando as voz, a voz da gente aí, ó. O que, ô Chave? Watchdog. Eu vi lá o nome. Eu tô animado com aquele Cyberpunk lá. Pô, Cyberpunk parece muito louco aquele jogo, mano. Zé Canek, cara, olha a tag do cara. Caralho. Não, esse tá certo, eu lembro quando eu comecei a jogar que eu encontrei um Doutor Miséria, doido. Doutor Miséria. Você caiu aí, pô. Vamos trocar de live aí, ó. Caiu? Caiu. Transmissão ao vivo offline. Não sei por que, deixa eu ver o que eu fiz aqui. Aproveita. Voltou? Pra... Voltou. Voltou? Opa! Eita! Tá batendo aqui lá, tá? Vamos trocar de servidor. Essa extração aqui na 1 aqui, vocês viu? Chegou a ver aqui? Não. Vi, mas deve ser formador. Vamos trocar, certo? É, vamos lá, pra, vamos pra base. Servidor. Pra base. Voltar pra base. Todo mundo junto ou... Tu separado? É, melhor separado. Melhor, né? Eu tava separado, é. Onde que é a base aqui? É aqui. Eu não dou uma viagem rápida pra base. Jefferson tá mandando mensagem pra mim, mundo. Pra entrar com ele. Quem? Warnung, verlassen des sicheren Bereichs. Convidado sempre tem razão aqui. Ai, tá aquele load lá. Aqui, pra faz tempo quando joga aparecendo tudo de novo, né? Viagem rápida agora de novo, né? Desenha. Tentando a 2. Teve o controle da vazia. E nada, ou. Não, daqui a pouco a gente vira Rosa, mano. Geral aparece aí. Acho que eu tenho o mesmo servidor. Tem um roguezinho lá na. Na referência da Gold. Na referência. O cara no servidor aqui de X, viu? Não tava vendo a live, não? No Lost. O boné caiu. Ein neuer Agent trat ihrem Team bei. Ah, tem alguma coisa errada com os controles, tô apertando. Mano, entra aqui, viado, e deixa eu transferir. Tá transferindo aqui. Os caras entraram comigo aqui. Os gringos aqui, sei lá. O cara tá difícil.
vida. Já pulou um carinho. Tem caçado aqui ainda. Tem caçado aqui na 1. Fazer um só, acho. Quiser vir pra cá pra testar, deixa aberto aí, entra todo mundo aí. Oi, filho. O quê? Oi. Outro, entra outro aí. Pera aí, deixa eu mandar atirar aqui também, que tá atirando aqui, né? Entra lá nós aqui. Pra ver. Se vai cair em algum servidor aí. Vai que cai em algum servidor do. Godz. Tem jogo aqui na. Aqui, viado. Vou ver aqui. Vou ver quem que é aqui, viado. Rapidão. Beleza. Aqui tem um rogue aqui embaixo. Caçada. Na 1, lá direito? Não, lá na 5. Ah, o reboque dos caras é lá na 5. Tem dois caçadas aqui também. Na 1 do lado direito. Então, tem quantos jogadores aí? Tem caçada, tá lá na 5. Esse cara deve ser o cara que sabe jogar, que tá usando pulse, que não tá aparecendo no mapa. Ah, daí sim. Olha lá, console. Ó, Iranzinho Love, L-O-V lá, Love. Não os caras que estão matando. Os caras tá de novo. Ah, tá caçado o dois. Ah, pior, é eles estão lá, né? Foi. Os caras, mano. Já com sorte então. Ó. Eu tenho extração na praça aqui. Já com sorte, cara. Cara, já é tretou já. Acho que os caras revoltaram o caçado, velho. Não. Ah não, tá triste. Aqui tá carregando. Oi, tá preto. Oh, que legal, né? Eu tô transferindo, mas deixa eu transferir. Sabe? Laut Aufzeichnungen ist die Sache. Deixa eu transferir pra ver, mano. Deixa. Meu download. Deixa eu vir. Que eu não vi os caras aqui ainda não, tá ligado? Os caras colocou lá em cima. Übertragung gestört. Empfang nur im Backup aktiviert. System neu gebootet. Não. Aí. Vorsicht, Sie betreten die Dark Zone. Sai, Fernando, te visto. Visão. Invita. Ein Agent verlässt ihr Team. Bem-vindo aí na live, cara. Tá bugado ali. Tá bugado ali embaixo mostrando a Easy porque eu tinha feito configuração no canal do YouTube, entendeu? Tem que arrumar aquela configuração. Ó, o grande embaixo. Vamos ver quem vai matar. É lá na praça. Dá convite, ó. Vai tudo. Bom, vamos jogar amanhã, rapaz. Joga o Easy geral aí. Eu tentei comprar esse jogo aí, pô. Ainda não. Tá 200 conto praticamente, mano. Cê é doido? Tem como compartilhar a conta? Tem. Cada um dá 100, mano. Começou a compartilhar. Olha aí, ó. Ficou. Eu, por mim, eu nem fico com ele na minha conta, tá ligado? Eu mandei mensagem pro cara aqui. Eu tava jogando DayZ. Eu paguei R$16. Eu fiz o teste DayZ. Tá ligado? Mas aí era só pra fazer teste. Daí o... Cara, tá rodando da hora, mano. Isso aí, Fernando. De boss, de boss. Transfer. Mano, tem dois caras aqui. Tem cara aí, Cleis. Um doutor, não. Cara, tem distração pra transferir, Cleis. Professor. Tá aí já. Deu tempo? Deu? Dois segundos. Caraca, tava tendo que passar os carinhos aqui. Eu transferi. Tá. Beleza, saí aqui tentar fazer uma macumbita. Os caras nessa altura do campeonato, os caras gostam da administração dos carinhos, velho. Oh. Agent, wir haben von Nachschubabwürfen erfahren.
aber sie sind in der Dark Zone gelandet. Irgendetwas geht da vor, aber ich weiß nicht genau was. Eins ist sicher, sie sollten da sein, bevor andere den Namen der Finger bekommen, egal was es ist. Ich glaube nämlich, es sind weder Nudeln noch Deppen. Also los, Agent. Agora PUBG, cara. Até assustei. O PUBG é outro nível. Outro nível, PUBG. Eu gosto de jogar o PUBG, mano. Vocês não jogam, velho? Tem que pegar esse, esse X aí pra mudar. Quem joga só é o Grace. Transferindo? Eu ficou. Não, não. Se... Eu tô voltando agora. Aí vai depender do pessoal. O pessoal começar a jogar PUBG, vou começar a jogar também direto aí. Ah, a gente joga, dá pra jogar um monte de jogo, pô. Ah, vamos hoje, desencando de divisão, vamos PUBG, vamos não sei o que lá, dá pra jogar. Por isso que eu falei lá quando o Gustavo vai ah, vou dar o símbolo lá, né? Aham. Não, deixa em office aí, deixa em office por enquanto. Só que a gente, todo mundo tiver com o negócio, a gente posta. Aí o choro vai ser grande, hein? Ah, vou merecer, eu vou meter a mão na costa. Corta não, vai cortar. Não, corta não, viado. Vou... Cara, então joga não, viado. Corta não, uma ruindade, mano. Não, mesmo. Caralho, o cara foi. Não leva não o item dele, não. Não leva não. Só deixa os itens no chão pra ele. Eu vou matar ele. Cara, uma ruindade, mano. O Lima, mano. E nós é mal. Meu Deus, mano. É mal mesmo. Perdoa é Deus, né? Não. Übertragung gestört. Empfang nur im Nahbereich möglich. Backup aktiviert. System neu gebootet. Warnung. Verlassen des sicheren Bereichs. So, die Anzeige hat sich mal gemacht. Ja, so. Der ist toll, ja. Dá vontade de pular lá dentro da edição, mano, meter no cara a mão dele. Pô, já falei. Ó, eu levo uma vez, mano, eu levo uma vez. Eu peguei uma G36, viado. Eu tinha visto no YouTube que ela era boa, viado. Eu fui toda leguinha, mano. Estraí a porra da G36, tá ligado? Aí eu fiquei bem mocado, olhando na mão ainda, do lado esquerdo. Aí fui lá na 1, aí tipo, eu chamei o helicóptero e vazei, tá ligado? Na hora que tá faltando uns 15 segundos pra corda vazar, mano, eu corri pra colocar o trenzinho na corda, mano, os caras tava bem lá, mano, os caras pegou e me matou e pegou lá. Não, pegou não. A minha primeira Love School, deixa eu te mostrar, primeiro isso agora, Love School. Peguei lá na 2, tá ligado? Na referência do prédio, fui entrar lá no... No estacionamento, faltam 10 segundos, tá ligado? Eu já tinha parado na corda, fiquei pastorando. Eu e o amigo meu, ficamos olhando. 10 segundos faltando, falando, pô, não vai vir ninguém não. Quando nós saímos, o malandro vem, corta a corda, usa as luzes e sai correndo, velho. Que raio, nem tá nem ligado. Aí ele muda a cor do povo, já era, não tá mais ligado. Dá, ô, dá raiva demais, velho, dá uma hora de chorar. É, eu já te falei, já tá passando hoje. Bestätigt, Abtrainingstatus nicht länger aktiv. Ich denke, amanhã ele monta um estratégico. Tá difícil de comer, eu acho que eu não nada. Vou trocar esses dois de novo, não tem nada aqui. Hoje tá fraco. Demanda, né? Fui. Fui por... O posto pra... Amanhã acho que eu vou começar a fazer uns lives de DayZ já, hein? Que legal, mano. Meteu o louco lá no DayZ. Vamos, Liga? Vamos, vamos. Poxa, vou nem instalar, mas puxando baixo, porque de mim é gente boa. E tem dinheiro outras coisas, né? Compra um jogo na hora que quer. Aí é isso. Não foi do predio, meu filho. O que eu tô fazendo aqui não é ficar cachorro. 200 conto, mano. Se alguém quiser comprar na conta aí, eu envio 100, mano. Daí a pessoa compra, daí eu jogo. Também. Não sei como funciona, né?
Daí a pessoa paga 100 e eu pago 100. Pode ficar na conta, eu nem ligo. Dando pra mim jogar? Tem como vou comprar aí, quiser. Eu já mando depois de 100 amanhã, hoje, sei lá. Cadê o Cotoco Y, mano? Eu já fui aí, já voltei, porra. Já fui aí, já voltei. Mas traz rápido assim não, viado. Imagina se o Division fosse com esse sistema, mano. O 2 tivesse aquela ambientação, só que a jogabilidade do 1, daí seria a hora. Podia tirar o Strafe, mano. A jogabilidade continuasse a mesma. Então, Strafe, sei lá. Ich habe noch mehr über die Nachschublieferung herausgefunden. Es ist die Vision-Ausrüstung. Wir müssen also unbedingt als Erste dort sein. Die SHD-Technik darf nicht den versprengten Fraktionen in die Hände fallen. Warum sie abgeworfen wurde, weiß ich noch nicht. A única coisa que ia ficar bom nesse jogo era se voltar a se fogar, amigo. Aí ia ser igual, eu queria ver meu jogador de predador. Ixi, eu passo, cara, tá bem. Ixi, que bom. Ah, você vai ter vindo aqui, tá brabo, filho. Caçada aqui é mato. Vamos ver o que é agora. No 1 era uma briga dos caras quando virava rogue. Sem querer. Nossa, eu matei muito rogue 19. Plantar a bala na orelha. Cara, desgraça, caçada lá, filha da puta. Tô nem aí, tô na frente. Vai barrar. Caralho, você viu até que tem aqui na live, velho. Tem rogue lá na 1, caçada na 100. Vai entrar aí no só aí. Meine Zeit ist begrenzt. Invita cada um de uma vez, né? Só de primeira coisa, ó. Já fui. Por aí já tá transferindo, né? Foda é isso. Tem que fazer uma resinha aqui antes de entrar, não esqueci. Ich rechtfertigen die Dark Zone-Abwürfe damit, dass sie China und seine Freunde für gefährlich halten. Aber ich vermute, dass noch etwas anderes dahinter steckt. Vielleicht wissen sie mehr, als sie uns derzeit mitteilen wollen. Setzen sie weiter alles daran, dort zu sein, bevor es andere schaffen. Backup aktiviert. System neu gebootet. Warnung. Sie betreten jetzt die Dark Zone. Que isso, filho? Deixa eu aqui. Nossa, você tá no... O cara lá chorando que o Bruno tá na internet 4G e o Havok cai no dia da live. Cai com um off, assim. Pô. É o cara que fala internet pra mim. Dá joia aí, Star, vê aí. Nossa, caçado na 1, caçado na 2. Caralho. Na live, o cara aqui tá bolado. É que não gosta de jogo. Achtung, Gefahrenstufe. Esse aqui tá tudo jogando de Stig, velho. Dá uma raiva, mano. TGS, coloca o Salvagem no bate-papo aí. Convida o Salvagem aí. Convida aí, velho. Bateu, filho? É só quem é o dono do grupo aí, ó, que tá apenas por convite. Ah. Vou invitar ele aqui. Ele tá online? Ele tá... transferindo sorte. Tô ouvindo aí? Transferindo, sorry. Ficou, viado, ficou. Faltando só eu. Pode entrar ou espera? Pode entrar. Tá baixo. Ficou também, mano.
Pô, não entra ainda não, ainda não. Tá transferindo aqui, eu tô 13 segundos pra... pra ele mandar convite logo no grupo, porque ele não tá aparecendo online pra mim. Você não apareceu online pra mim também não, mano. Para, menino, estava obrigado, noite, minha querida, tudo bem contigo? O Omar também tá online. Tudo bem? Tá no... Tudo bem? Tá jogando o metro. Pô, já era com os argentinos, é resenha demais, né? Um real, mano. Ein neuer Agent hat sich ihrem Team angeschlossen. É, Game Pass, mano, tem esse jogo, esse metrô aí, né? O jogo é, dá pra jogar o jogo todo, mano, lá, normal. Mas tem que ter cartão de crédito, né, viado? Tá transferindo quanto pra comprar, né, viado? Cartão presente, não dá pra comprar esse negócio, não. Porra, não dá pra comprar? Eu ia pegar o PS5 lá, eu tenho, pô. Então... Cartão preto, não, eu tô falando assim, mano, que nem eu não tenho cartão, não dá pra me comprar, não. Não, não, então... Cartão com mais tempo. Sim, pô, você precisa de 20 reais ou mais, pô. 20 reais ou mais na conta, você pode assinar. Olha ficou, aí. Ficou. Só tem 200 reais, né? Ah, tem. E aí, vocês vão ficar em cima ou... Minusável. Não, tem essa, cara. Vou botar que eu vou almoçar. É sempre no meu lugar. Almoçar? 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 Jantar, jantar. Ele mora onde? No Japão? Japão, isso aí é do Japão. É, né? Japão deve ser pequenário, né, viado? É louco. Vamos separar aqui do RS, mano. Do RS, cara. Quê? Do streamer, né? Eu vou botar lá no cor do canal lá do Y, quando eu for fazer live. Übertragung gestört. Empfang nur im Nahbereich möglich. É esse cara, o cara que sofreu. O System neu gebootet. Só que esse nosso aqui não tem boca não, mano. O nosso aqui é... Ah, eu já falei lá pro Lost. Quando liberar pra botar dois, eu vou tirar o Z e botar o Cifrão, ligado? Cadê isso? Ali, testo pronto aí já, galera. Ai, pai, olha os caras tudo aqui iniciados, ó. Caralho, é BR ali, não é não? Peraí, ó. Finalmente, cara. Finalmente, cara. Tá onde? Caralho, leva aí, eu gosto. Vamos, deu aí que não deu um banco, meu Deus. Isso não matou tudo, mano. Horrível, Agora ficou bom, mano. Vou entregar. 4 mil. Pera aí que eu vou fechar a porta aqui, que tá gelando pro caralho. O cara tem que passar pra mim o... esse predador aí, cê é louco. Bestätigt. Abtrenning status nicht länger aktiv. É que o cara tava nas costas, a gente entrou ali. Eu não vi que tinha jogador ali atrás, não. Nem vi pro pulso. Cheio de clipe, nada. Então ele entrou pela direita, na hora que o Paulo falou assim: ele vai passar nas costas. Ele entrou na esquerda na costa. Eu lutei, mano. O Crazy caiu mesmo assim, não entendi nada. Sangramento foi do outro lado. Não, o predador tá suave. O nome de tomando 4 mil de dano físico meu tá safe, porra. 4 mil de dano físico. E eu sentando o sarrafo nele mesmo, eu sofri com o exercício. Gastei 100 inscritos, eu sofri com o exercício. É o cara que você estourou o nome de não, mano. Não, deve ter estourado. Não, estourou, caralho. Estourou sim. 4 mil de dano. O cara, mano, o cara sabe jogar. Coisa do tá porra. Já virei já, mata. Eita, ah, não, não, calma aí, ó. Nomad! Vou virar.
Eles ficam, então. Virei, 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 virei. Ein Rat ihres Teams hat sich von der Division gelöst. Ihr Team. Chama na call aí, senhor, você daí. Sie verlassen das kontaminierte Gebiet. Fala, tô entendendo isso não, mano. Boa noite, brother. Oh, mata aí. Caiu. Eu nem tô lá esse stick, mano. Derretido. Mata, velho. Acho que é a gente. Tem uns caçados lá em cima, mano. Tá achando que é melhor nós. As caçadas aqui, viado. Olha lá o. Isso, velho. Tem um cara vindo ali, ó. Ele deu um titã de boa, ele é de boa. Não, não, mata não, mata não. Titã de boa. Matou o pulo. Não, não, aqui. Matou o pulo. Não vai tomar, não. Eita. Begeben Sie sich zum angegebenen Ort, um Ihre Menschenjagd zu beenden. Parado, Titã é de boa, Titã é de boa. Titã é aquela motinha da Honda? É, Titãzinha. Ah, ele tá falando. Ele tá aqui. Tirar roubo aqui, mano. Tirar roubo aqui. Não, ele é BR, não. Ele tá falando por cá. Ah. Esse do meu vento. Olha o cara aí, mano. Ele voltou. Não, mas ele deve ter voltado já. Tá de Banshee agora. Ah, ele trocou a build. Ele colocou Banshee. Eu fui bem, né, mano? Olha, eu vendo esse cara que tava no solo aí. Eu lembrei lá daquele cara lá de cima, tá com o consequente. Nossa senhora, toda vez que eu tava. Nossa, você lembra? O cara derretia, doido. Tava tipo nem bateu o fim. Caindo. Agora vambora, pega a chave. Amanhã eu vou começar a transmissão, Gilmário. Eu tô organizando com o pessoal aqui, todo mundo jogar DayZ. Vai ver a diferença aqui no Xbox, mano, DayZ. Aí no PS4 parece jogo do PS1, mano. Olha tanto bugado que é. Bora, filho. Bora nos caçados. Vamos. Tomara tudo. Cadê? Aí demora, hein, Olivia? Não,
Tô lá do outro lado, 500 metros. Ele morreu, morreu não. Ele tá lotadão, velho. Deixa eu ver se eu gosto. Pararam, me escutou muito, cara. Gente, o último. Caralho, galera, eu nem sei. Falou tanto com mil, né? Que eu tenho tanto. 22 médico, mano. Olha o Mafia vindo aqui atrás, aqui, cara. Nossa, tá separado. Vai fora que foi fechado. O Brito tá aqui, não tem nada lá. Caralho, calma, olha lá, olha o Miguel. Hoje fala, vou te falar. Vai, gente. O maleta tá no meio dele. Carinha, mal. Já vi, mas que dele. Bora, cara, não, vem atrás mais um, rapaz. Sie verlassen jetzt das kontaminierte Gebiet. Eu quero saber onde eu vou ter um monte de game, mano. Pode acontecer. Mas aproveita a garantia. Olha os caras aqui, viado. Já pega uns 10 de uma vez com o cara. Tô com 10 tá correndo, tá correndo. Vai lá, escondeu, você não é que escondeu. Cara, ninguém viu nada. Bota a reta, ninguém viu. Não, que isso, cara? Vem aí, De novo, amanhã você vem de novo. Você tá mentira, né? Houve tudo, mano. Ele trifocou no sorry ali. Tá baixo, vai entrar na boca. Cara. Não. Pula, vai molhar. Vai bater o preço com o direito. Tem que lutar. Os quatro de uma vez.
Nossa, tem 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 vou ter que pegar meu. Ou levar meu filho aqui rapidão e já volto. Ah, os caras viram. Vou levar os caras na escola, né? Não vira não. Rapidão. Desconecta aí, viado, pra ele poder. Desconectar os caras aqui, ó. Caraca. Vai matar. Quase. Mamãe é cheio. Meu filho tem um fundo de estimação, senhor. Tem? Eu vou te dar um frango. Bestätigt, dann kann ich nicht sagen, kann man einen gut konnektiert sich schon mal. Ein neuer Agent ist ihrem Team bei. Es geht jetzt wieder noch. Ich war so noch gut bei dir. Vai, Savage, vou tirar meu áudio aí. Daqui a pouco eu volto. Agora sim fica top. Caralho, hein? Alle verbleibenden Nachschublieferungen nicht mehr verfügbar in 30 Sekunden. Para morrer, pô. Não. Espera o safado. Caralho, o Healer passou por dentro do carro, mano, e caiu lá na frente. Qual que é a dificuldade de estar fazendo um Healer com dois, mano? Aproveitar duas vezes a mão do Healer. Dá pra quem gosta de jogar de suporte lá, meu querido, não tem vez não. Não tem como não. Caçado esses caras aí, eu quero ver que a gente bolar junto com os caras. A gente vai de rogue, a gente não vai de policial não. É de rogue. Tem. Vou virar aqui logo. Ah não, o cara lá. Vem vir, vem na direção do salário. Ah, vou tentar entrar aí, foi largar a moto de bobo. Aham. Vai tentar subir. Olha o estrela aí, como é que tá. Não lembro que esse cara tá usando. Acaba não? Diga ele, mano. Com dano na cabeça, tá usando dano de tiro na cabeça. Behalten Sie den Überblick, ich habe eine Menschenart in Ihrer Nähe geortet. Tá bom. Onde? Oi. Mateus, deixa eu ficar de novo. Ô, você vai não tá falando não? Claro. Savage. Virei rogue. Ein Teammitglied hat sich von der Division ausgesagt. Ihr Team gilt jetzt als vertraulich. Olha o pulso bugando. Estão lá na frente. Eu acho que é o estrela, né? É. É não. Caramba, tira, cara. Não, eu perdi. É. Aquele ali. Puxou. Lindo, esse aí é lindo. Estrela é esse aí, viado. Bateu. Ah, os caras ali, mano. Vou pegar o chifre dele. Pega as dele também de costa. Ah, mano. Não joga granada não, viado. Não vai conseguir matar esse cara não. Ele não morreu, ele parou porque ele tá.
morreu pelo jeito. Aí, ó, o carinha aí, ó. Esquerda aqui. Pusei. É. Ih, o Pedro já morreu. Já é. Depois da porta, depois da porta. Vamos. Sie verlassen das kontaminierte Gebiet. Nossa, se tivesse na frente, tinha nada ali. O Pedro já morreu, tá? Ai, queixo pra mim, queixo, queixo. Oi, oi, oi. Kontaminationsstufe unter Straßenniveau steigt. Der Bratis, der Bratis, der Bratis. A esquerda morreu já. Quase! Correu. Ih, o suporte tá pra mim. Ih, morreu. Poxa, dois morreu. Um tiro, cara. Ih, já era? Já era. Olha o estrela ali de onde tá. Você tá chato, hein, mano. Cuidado com ele, cara. Erreichen Sie den Straßenniveau kritisch. Cara, médico, pênus, deixa, é porque eles estão em 3, deixa eu juntar 4 onde eles ficam. Juntar 4 onde eles ficam. Cuidado, cara. Ah, não, não, não. Essa estrela pegar de surpresa, o bicho leva qualquer... Ele tá colocando isso. Cuidado da sniper, tem que cuidar da sniper. Ai, já ele roubou. Tirar, ele pode tirar. Caiu um aí. Caraca. Como é que joga granada não, cara. Pessoal, é o busto do D3. Pode jogar granada, não. O estrela tava do lado a lado que matou a gente agora, segurando. Foi carinho do banco que bateu de trem. Ah, obrigado. Ué, virado o ovo agora, mano. Eles estavam de caçada e revogaram, porra. Fazendo tudo isso. É, infelizmente. Não tá ligando pra mim. Gente, não. Alô? Você comeu o doce todo aquela hora? De... Ele. Dá pra ele não bater o negócio no seu olho. Contaminationsstufe unter Straßenniveau sinkt. Da Liga. Gegner unter Straßenniveau entdeckt. Olha o cara parado aqui atrás do cara. Baixa aqui pra mim, baixa aqui, baixa aqui, baixa aqui. Dando, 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 baixa de defesa. Defesa, defesa.
Zwischenbindung gelöst. Ihr Team ist jetzt als abtrünnig gekennzeichnet. Pega o Big, aqui, o Big, cara, aqui, mano. Correu, cara. Eu tô correndo, cara. Atingi, por sorte. Ok. Ah, obrigado. Pô, meu Deus, não tem. Não, filho da puta. Tem três caras aí. Esse aí não mata não, velho. Mata não, deixa que não chora. Vou pulsar na R. Já era? Boa. Da semana, tem não. Ó, da hora que você matou. Mataram também. Ah, tá uma estrela. Esse campo tá uma estrela. Você vai cair. Mano, o campo tem uma estrela. Não é desse mundo, não, velho. É não, estrela. Não, estrela. Tá sentado com escudo, mano. Cara, tá com escudo. Um ihre Menschenjagd zu beenden, erreichen Sie den angegebenen Ort. Ontem eu tava com um cara com 3 tiros, só foi 3 tiros de MG5, mano. Eu com a sobrecuta cheia, 3 tiros de MG5, não mais nada. 3 tiros. Olha os caçados aqui, viado. Onde? É pior, é. Fez caldinho? Sim. Lá. Lá, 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 lá. Não tem defesa não, rapaziada. Só cruzar. Não enche agora, enche só. O boss, meu boss. Não acho que ele se perde, senão vai matar. Se você tirar ele, você vai matar. Não, totalmente não, mano. Isso é coisa de MNC. Leader fight é bom, né, mano? Rapidinho. Gebiet ist sicher. Cadê os caras? O cara bateu dano na cara do lixo. Nem sabe, mano. Ah, agora esses caras vão pro posto. Toma. Ah, os caras estão aqui, não sei. Só limpou a referência, tem que ir dentro. Falei que só um, né? O estrela não dá pra ver no pulso, né? Porque tá com aquele escudo. Quando ele coloca no chão. Aí, aqui dentro aqui, mano. Mangolote de novo, velho. Tá vindo na tropa aí, viado. Nossa, só tem que tirar. Tem. Tem. Tem uma invadinha lá dentro. Já tem um cara aqui. Só tem dois. Joga na esquerda. Você vai ser pegado pra agora. Ó, oh, não se esforça agora, hein? Vou fazer logo. Foi. O cara correu, ó. Subiu. Tá subindo, vamos pra fora. Então. Vamos... Ah, tem gente aqui já. Isso.
Eu não quero enfrentar com o mano, não. Vamos pegar eles por aqui, vamos pegar eles por aqui. Ah, mas a gente quer. Então. É só? Vamos. Tá atrás de um só pra pegar a caçada e revogar, acredita? Tá aqui, ó, tá vindo. Da esquerda. Entre aí. Ah. Não, espera, mano. Passa pelo outro canto, passa pelo outro canto. Ele queria estar nas costas, por isso. Ele queria estar nas costas, por isso. Vamos ficar pra top. Ok, tirei. Eu tô no meio desse cara. Eu tenho a pé. Errei pra mim, errei pra mim. Fique merda. Vida pro cara de uma CT. Meu Deus, tá pegando a gente lá de baixo, essa merda. Não posso então. Vai mesmo, cara. É pra mim. Fique merda. Sai. Avança no beco quando eles estão. Avança no beco quando eles estão. Pra não pegar a porta dele, pô. Beleza. Vai morrer. Vamos pra dentro, vamos pra dentro. Trabalho vai ficar aqui. Tá o trato. Derrubei o D3 ainda. Eu tomando o barulho do D3. Não tinha como, o bicho não pegou fogo ainda. A gente pegou fogo ali atrás, mas boa. Nossa, mas foi lindo, mano. Esse cara, a pessoa quer pegar a gente nas tardes, deixar a gente pras costas. Boa. Pensou que a gente ia ficar lá. Vai morrer, morre todo mundo junto. Não, mas a gente, os caçados ali, a pessoa quer sobreviver, né? Trola pra caralho, né? Qualquer squad fica forte com D3. Imagina se a gente jogasse com D3, mano. Que merda que ia dar. É louco. Posto da 2 ou sala? Sala ou posto, rapaziada? Então. Pô, vai virar a meta, porra. Vai virar a meta, stick bom. Tá ouvindo aí? Claro. Eu ia pegar uma arma. Bestätigt. Abtrünnigen-Status nicht länger aktiv. É que a gente já tava caçado, tomando um costinha. Cadê o Sarn? Tá falando mais. Achtung, ein Agent in Ihrer Nähe wurde abtrünnig.
Sorry, tá mutado, não tá não? Tô ouvindo. Jefferson mandou mensagem, que mensagem que mandou aqui? Cuidado. Tá, mãe. Bem, com Deus. Ela mandou um DC pra mim. Ela mandou um DC pra mim. Tá para o Gondon. Já fez. As ideias de manhã, tô ficando drogado. Já tô ficando drogado. Bora, menino. Isso. Tá faltando quem aqui? Se não fosse os polícia ali, mandava God na cara dele. Pode que puxar ali pra corredor pra levar pra. Pra cá ou certo? Pra direita? Pra gente levar pro mesmo lugar ou o quê? Tem que saber, mano. Eita, derrubamos aqui já, ó. Puxa a cal aí. Já vou virar, ó. Olha o que lá em cima. Tá querendo? Tem que dar um pouco, viado. Não. Viado, sai, não fala nada. É um game mesmo. Nem vi que ele tava parado, mano. Também não. Bate essa vontade de cagar, foi correndo. Deu de barriga instantânea. Vazando o teatro. Fez igual o menininho lá que os meninos postou no filme. Bestätigt. Abtrainingstatus nicht länger aktiv. Oi. É mas não. O bagulho aqui não tava jogando, daí veio uma pifoninha igual a minha. E tinha cabelo. E tinha brilha de quadradinho. Ô louco. Aí tinha perna de um sapato. As pernas de um sapato igual você também? Qual é a marca do seu sapato lá? A coisa do sapato do videogame era branco. É, qual que era a marca do tênis? Branco é. É a marca que você perguntou pro papai do tênis? Marca é. Ich habe das Zeug, das Ihnen das Leben. A marca qual que era? Menino, isso, viado. Tu. Liga nele aí, Cruz. Fala que o salário dele vai cortar 30%. Só porque ele fez isso. Vou cortar o bolso da família dele. Tá usando pra comprar mouse, jogos. O bolso dele, aí, rapaziada. Mouse. Teclado. Cronos Max, Black Sweet. Fica a bolsa família, videogame de geração. Bolsonaro cortou a bolsa família ainda não? De algumas famílias, já cortou já, menos do Y. Achtung, ein falou que vai investir tudo em jogos antes que ele corte.
mandar mensagem pra ele. O seu. O nome do canal é ADT ou o que, viado? ADT SJC. Espaço, né? SJC. Das ist das Zeug, das Sie brauchen. Esses caras são doidos. Protocolo für nahegelegenen Agenten aktiviert. Oi, filho. Division 2, mano. Se conectou, viado. A live tá desconectada? Não. A live tá de boa aqui. Vou nem falar. Pera aí, deixa eu te. Eu não falei. O que aconteceu, Ips? Beleza. Oi, filho. Não é segredo não, todo mundo já sabe que o RSK usa o filho. Achtung, ein nahegelegener Agent ist abtrünnig. Esse pessoal, sem você usar nada, o pessoal já pede script. Eu só uso pra espreifar só. Aperto o B duas vezes, o Nexus correndo sozinho. Então o que você tá fazendo aqui então, viado? Eu uso só pra bater kit sozinho. Baixa a vida também. Aquele na trama do BT foi engraçado, foi, filho. Eu pensando que eu era o diferenciado pra jogar sozinho, porra. Eu ligo o Cross aqui, ele tá jogando sozinho, matando, tirando de zumba, né? Igual o do parafuso, meu. Vou botar a minha insignia aí, 10 mil bons de 12. 10 mil. Tem de 10 mil de 12? Bomba, qual? Né? O do homem bomba? Ah não, não tira o meu coelhinho do braço não, pô. Meu coelhinho é da época da 12. Só usava ela. Usava ela e as duas Super 90 e a menininha. Aí os caras tudo trocavam de servidor. E a menininha com a 12 na mão já sabe o que é, já. Você é um cotoquinha. Sori jogou muito, Super 90, né, Sori? Jogou um pouco. Tá bom, oh, saudade dele. Mas não usava nada não, mano. Meu dedo era rápido. Nada, né? Tá bom, igual o Skill. O bot dele lá, o Spill liga o bot e o boneco sai farmando sozinho, matando os play. Que? Pode ter. Só regular o controle aqui pro gatinho em todos, é rapidão, mano. É rapidão, isso aí eu tô ligado, isso aí eu tô ligado. Toma aqui. Só que o meu controle quebrou, viado. Eu vou vender gatilho meu RT. Cronos, porra, eu vou vender meu Cronos, eu não uso mais essa merda. Da hora esse negócio. Vou ficar só com tá o Matshooter e o Titan mesmo. Tô esperando o Ips voltar esse cotoco. Viu, você vai derrubar esse videogame. Acabei mesmo, de cara. Voltar. Caralho, não faz isso. Olha não. Olha como que eu vou fazer a gadinha. Mãe papai. Falou que ia tomar eu vou puxar, lá, não, que já eu tava vou drogada. Pegar o pão. Não. Dá pra derrubar. O Ips foi usar na hora, mano. Passa o nome lá do remédio lá, porra.
Bora, tá. Eu saí pra fora já, já tô lá de fora, já matei dois já. Ich habe Hinweise auf eine Menschenjagd in Ihrem Bereich. Já tô aqui fora já, matei dois. Ai, nossa senhora, olha a trombada de trombadinha ali, caralho. Ai, ai, ai. Nate. Tomei um tiro de sniper. Caralho, mano. Kit, sorry. Tá osso. Caralho, mano. Ô, moleque. Bate o blue, viado. Bate o blue. Bate o blue. Beleza, bati, bati. Tem um nas costas. Tem dois nas costas. Dois, dois. Entra pro fundo, viado, entra pro fundo, entra pro fundo, vem pro fundo. Vinha correndo atrás e pega no chão. Agora para aqui, ó. Meu Deus, mano, olha o sangramento, viado. Ó, tio, peguei no fogo, Chris. Tem ele na frente. O cara saiu na porta aí, ó. Mano, é muito saiu fake, dois, cara. Saiu dois. O cara virou rock também. Tá vendo? Aí ficou bom. E leio do quarto no meio. O cara não quer saber se os caras ficam assim no rogue lá, não. Eles querem matar, é lógico. Que ótimo que os caras têm. Olha um pulando aqui na sorte, cara. Um pulando na sorte, mano. Deixa passar, não, viado. E eu desci. Bom, maior da vida da Kizone. Quem tá aí pra mim? Sorry. Joga todo mundo, granada lá. Joguei. Granada é comigo mesmo. Ah não, mano. Ah não, velho. Que isso, mano. Não, nem tá espada não, viado. Os caras não matam. Diabo, mano. É sniper essa porqueira. O cara tá baixadinho, viado. Begeben Sie sich zum angegebenen Auto, um Ihre Menschenjagd zu beenden. Não, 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 não. É o cotoco do. Aí. Tô saindo já, se qualquer coisa vocês batem o blue, viado. Eu tenho aqui. Se precisar. Tô saindo, tô no load aqui da porta. Nossa, bicho. Ah, mano. Achtung, Menschenjagd in ihrem Gebiet entdeckt. Esse cara não aguenta lá. Sangrei. Já era. Matei outro, vem avançando. Olha o matador. Olha o matador, viado. Matei outro. Ein Agent in ihrem Team ist verletzt. Mano, matador trola demais, viado. Já tentou fazer que nem a gente, vídeo de roubo, mas não conseguiu não. Oi, filho. Bestätigt, abtrünnigen Status nicht länger aktiv. Tá no finalzinho ali, eu matei três. Betreten eines sicheren Bereichs. Coitadinha da menininha de banchinho lá, o coitado do mato. A transmissão acho que caiu, né? Porque depois de umas, não sei quantas horas, ele desliga, né? Sei lá, não tô vendo, não. Vou olhar aqui. Eu botei a carona lá, o cara tomei só um monte de snipe na testa. Ah, não, não. Caiu não, caiu não. Tá bom. Que filho? Hey, wenn Sie das nicht mitnehmen, sind Sie tot. Cai aqui. Aí já também. O Fubá pedindo script pra Midas. Ele pediu pra Midas e bateu 821. Warnung, Sie verlassen jetzt den sicheren Bereich. Ah, aí, Leute. Oh, eu. Esse bicho aí, ó. Desculpa aí, Fubá, mas eu só trabalho com. Caralho, viado!
Das costas aí, rapaziada, sai daí. É o matador, viado, que tá aí. Caraca. Ô, oh, viado, não entendi. Eu vou fazer um vídeo. Não, foi um tiro, 20 kills em mim, mano. Não, olha lá, 20 kills. Olha a minha vida, mano. A minha vida. Não acho que esse cara tá, mano. Vem, ó. Já tá aqui minha mente lá, já. Aqui a minha também. Presente pra ele. Ele também já foi. Cruzão, já acabou, já era. Deixa eu pular, não. Logo. Ih! Matei! Matei em cima! Olha o cara aqui, viado! Ah, não! Não, não, não mata, não, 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 não! Nossa, que animado! Vai fazer vídeo, mete vídeo, ficou gosto! Vamos meter vídeo, que reanimado foi essa? Que segundo, mano! Tá bom! Cara jogando de D3 sem histórica, aí é lógico. Eu não sei, já vai ter canastro. Formação boa. Isso, seu beco, isso, seu beco, não, meu beco. Mano, eu tô achando que a gente tem que pular aqui, mano, e deixar o cara pular sem o D3, tá ligado? Que a gente evita isso, pulando. Vamos. Mirei que eles dão a volta, né? Não, aí daí eles dão a volta. Tá vindo aí, desesperado. Isso mesmo, velho. Olha lá, já foi. Você tá pra onde, Lima, viado? Tranquilo. Olha lá, os caras viram lá, vamos pro primeiro. Pô, voltei. Aí esquina. É, malandro. Tá? E tá já. A granadinha já tá lá, hein. Aí o cara tá com 2D3. Olha lá. Tá com 2D3 boladão, viado. Mano, não passa daqui não, viado. Não passa daqui não. É o que fez. Minha bag tá no chão. Ele vem. Eu matador, viado, de novo, mano. Esses caras só miram em mim, mano. Olha ele aí, ó. Matador lá no fundo. Ó, vira, coisa. Nossa, onde que o maluco tá, mano? Acho que ele tá, Chris. Recua pra cá, cara. Recua pra cá, cara. Não, não tá em cima da corda. Caraca. As balas só passando ali, ó. Fium. Fium. Esse joga muito. De repente você tá lá no. Escuta M24 de caça silenciada. Escuta a queda. Só escuta a queda, foi fora, né, filha? Tô quase nascendo em cima. Joga o pulse aí pra mim. Vai vir todo mundo em nós agora. Tô sempre sentindo. Calma aí. Vamos entrar na sala. Vamos, viado. Vai. Dá não. Foca aqui no beco, mano. Tá do dano. Tá do dano, estreito. Ilei. Ei. Vira aqui nas costas. Mano, não tem como mais fugir do dano. Pera, vem com ele. Ilei. Derrubei os dois já. Matador descontei. Assim que ele gosta. Vou pegar o kit aqui rapidão, cara. Igual o flash, ó. Ai! Ai, bate pra mim! Ai, Matei ele, moleque.
Caralho, mano, agora eu fiz o play. Derrubei! Aqui, mano. Vai ter todo mundo agora, velho. Taquei choque. Me dá uma de polícia. Pegou meu fogo. Pegou meu fogo. Tem que ter bag. Mano, mete o pé, velho. Mete o pé, mano. Tem que meter o pé, velho, vai dar não. Vamos pegar os caras aqui. Pula aqui, spawna 3 granadas. Já é, tá. Sangramento. Dá não, viado. Dá não, tem um cara que tem aí, mano. Vaza. Não. Vamos fazer isso, vamos correr não. Esses caras não vêm, mano. Eles vêm de policial. Eles estão tomando as pisa, não vêm de roubo, não. Fazem igual o... Como é que é o nome daquele carinha lá? Rony. Não, faz que nem aquele cara que faz... Moral, velho. Tem mancada, velho. Nós temos que perguntar qual tênis que aquele cara usa, mano. Tem que perguntar qual tênis ele usa, mano. Tem que perguntar, mano. Vai no posto, mano. Só da sala da 2 e sala da 3. Tem que perguntar qual tênis. Eu saí da sala da 2. Já, que eu tô chegando, velho. Agora... Ei, o matador aqui comigo agora, filho. É. Aí eu vou ter que mandar os três, que sabe. Vem pra cá, boy. Vem pra cá. Olha o que tem aqui. Eu podia ter gastado ele pra correr mesmo. Ai, caí. Ah, não. Pô, se eu tivesse um heal, eu tinha matado um matador. Se eu tivesse um heal. Matador não, verdadeiro. É que aí vai. A transmissão vai atrás, tá atrasado. Tem delay lá. Tem que fazer com delay mesmo, Chris. Ninguém escuta a tática assim. Não, é que. Não tem como pelar. Não chore, não, bebê. Tá achando que você meteu o pé, mano? Eu vou. Vem pra cá, Coto. Fala, filha da polícia, assim. Tá, tem que ver aqui, eu vou virar, mano. Ih, eu tô largando. Largando, sei da onde. Toda hora eu tô. Todo dia essa hora eu largo. Esse cara tá internet muito boa. Não sei o que tem, não, mano. Que eu tô atrás do caminhão aqui, tá andando. Aí. Quase, já. Já tem um nas costas já, mano. Porra, tem mais. Nossa, não. Fritado aqui esse cara, então, pô. Quatro dentes de novo. Costa. Dando. Bateu dano. Bateu dano. Já se vira com granada.
Nossa, como é que você entra de novo, velho? Olha esse predador de bosta. Olha o choque, olha o choque, olha o choque. Isso pra mim é difícil. Ideia. Bota outra bag aí, bota outra bag aí. Healei. Derrubei dois, finalizo. Tá meu pé. Morreu? Tá meu pé. Mata esse carinha aqui, pula, mano. Mata esse carinha aqui, pula, ó. Vem pra não dar. Vamos tentar dar de cai. Bate kit. Vida. Segura. Vai. Solta o hit. Ah, já era. Ah, tá bom, GG, mano. GG. Aí. Cara, um revoltinho, nem dei um pra mim. Leva outro. Moleque! Olha lá, ai, finalizei! Caiu por cima! Finalizei, hein? Boa! Cara, mas ali na, antes do portão ali tinha muito nega tirando ali, viado. Tinha muito. E o predador cantando, doido. E tomando funcionamento toda hora, doido. Estunando a puta. Eu tô parecendo a mulher mestruada nessa merda, doido. Calma, rapaziada. Só vou fazer um Nescau pro Yuri no micro. Um ondas aqui. Segundo. Caraca, ele merda ali foi bonito demais, cara. Erreichen Sie den angezeigten Ort, um Ihre Menschenjagd zu beenden. Treinamento nosso pra X4 é isso aí, rapaziada. Ein nahegelegener Agent ist abtrünnig. X4. Bestätigt, abtrünnigen Status nicht länger aktiv. Camarote, de cueca. Próxima live eu vou comprar uma cama pra fazer live de cueca. Tô assistindo aqui de cuequinha de boa. Cuequinha do RSK? Pode. Fala aí. Em breve, a loja do RSK vai dar possível. Breve nas lojas é cueca do RSK, rapaziada. Pode escolher a tag do jogador. Cuequinha do RSK é foda. E o lenço do Michael Neres. O lenço do Michael Neres é foda, esse cara é... O lencinho do Michael Neres chorar, pô. Vai dar uma caixa de lenço pra ele. Tudo personalizado com o nome do Zé RSK. É foda, hein? Só sou. Uma caixa de lenço é foda, hein? O que, viado? Tô falando assim como mandar fazer. A caixa de lenços com o Nelly, cada lenço com o nome de um dos RSK. As ideias, velho. Ah, velho, esse cara girou pra essa da hora. Eu racho. Capelzinho God aqui, ó, sorry, ó. Só falta uma camisinha, uma jaqueta que combine mais com ele. Ai! Eu só rio quando vejo coisas engraçadas. Caralho. Mano, eu morri de rir, tipo assim. É o stop, né? Comercial, é o evento comercial da RSK. O Zacarias mandou assim, meu senhor, tá no grupo. Ô, por favor, o tio Zac é o melhor suporte. Ele é o suporte da atualidade. Quem? Aí eu mandei.
ele mandou lá, falando que ele não suporte da atualidade, tá ligado? Aí eu mandei aquele áudio lá do Kiko, tá ligado? Eu só rio de coisas engraçadas. Daniel, vai pra casa! Aí é bom, meu filho, Daniel. Já tá pagando! Eu não dá, meu irmão. O verdadeiro escafar com o comercial da RCK, né, mano? Pra dar uma pausa aí pro comercial. Pera aí, viado, pitão, mano. Os caras fazem umas lives mó sérias, né, mano? Pra se escatar, pescar do exército. A nossa lá é resenha total. É RCK é odiado mesmo. De nudo é os melhores BR da atualidade. Tô comentando. Os bateiros melhor, pô. Os bateiros. Ah, não. Bora esses caras. Ô, viado, tá no lugar aqui que eu vou meter o pé, velho. Faz um negócio. Vai dormir já, Cotô? Não, vou mexer no trem aqui, velho. Não joga mais. Falou. Vai, valeu. Com Deus, cara. Já é só. Falou. Voltando. Hey, Blödmann, hier drüben. Sou eu, não, agora, tá? É não, ainda. Ah, não, é você, Coelho. Tira ele aí. Falou tudo, Yuri. Respeita. Vem, skin. Caraca. Vem, menino skin. Tem que logar no jogo. Calma aí. Abrindo o jogo. Já chamou o Omar aí que eu só vou jogar mais uns 30 minutos também. Dá cedo amanhã. Wollen Sie hier was kaufen oder nicht? Ja, worauf warten Sie? Skin logando. Bom que dá pra gente brincar nas lives aí. Quando a gente for jogar, daí não precisa ficar nem editando vídeo. Se o cara fala alguma coisa, a gente pega a live e edita depois, só pra mostrar pra eles. Fragen Sie nicht, woher das stammt. Sie kommen sicher wieder. Ich habe das Zeug, das Ihnen das Leben rettet. Pula ali fora ali. Nachschublieferungen entdeckt.
Cara brabo, cacete. Ah não, velho, já atendeu de chique bomb já. Pronto. Intervalo com o moleque aqui. Pedra, papel, tesoura. Cadê o skin? Só pra ver. Skin tá aí? Vou dar joia. Saca ali e fala, né, estão todos mortos, não sei o que lá, mandei um link no outro grupo ali, eu falei, entra aí, vem matar a gente. Terminou tudo contra a gente, jeito. Eles não entenderam ainda, eles pensam que a gente tenta entregar caçado, né? Né? Entra aí, vem matar a gente, pô, já que nós tá morto, todo mundo mandar morto. O link com um colega meu, mano, curte. Manda o link na humildade pro cara lá, o cara fica, sei lá, mano. Não tem mais nada. Cara, não, mano. Qual é o nome daquele jogo de aço que é de computador? É. Foi bem claro. Não, só tá brincando só. É Beast Battle Simulator. Beast Battle Simulator. Compra o simulador de cabo pra ele. Ele tem. Tem um bagulho de cabo, tem um monte de negócio, mano. Como que eu não aquele negócio de... Simulador de cabra do seu, joga aí, Yuri. Pô, se eu deixar a live pausada, o papai comprou lá. O bate-papo fica pausado também, pessoal? Ou não? Não. Aqui tem uma cabra, um capacete, você tá jogando? Não, não. Qual que é o nome daquele jogo? Não sei, não. Deixa eu ver o nome dele. Gold Simulator. Ô, oh, calma aí, deixa eu pôr o pulso aqui, jogar de esporte. Tem um simulador de bomba agora, tem até os de bomba. Só falta você comprar mais uns pouquinhos. Cara, o jogo é meio... Parece até que eu tô morando em Osasco, parece que eu tô morando em Osasco, tá ligado? Esse GTA, simulador de bomba. É, cara, não. Bomba de lixo, velho. Sniper. Nem adiantava botar mais, não. Nossa, voado, velho. Tá tocando a build aqui. Derrubei. Ah, levantado. Toma aí, ó. Tá aqui todo mundo agora. Vai, vai, vai. Ah, eu vou subir lá em cima, vou bater defesa só. Não. Faz isso não, pô. Ali. Ah, eu tô levando muito dano no PC. Não
sabe. O cara chegou a rotar de defesa pra nada, a gente tinha morrido todo mundo, tá ligado? Vai virar aqui embaixo, aqui. Aí. Nee, nee. Dá pra trocar tiro quando ele PC não, vamos subir, vamos ganhar mais. Patrulha do quê? Tá aí em cima? Não sei. Patrulha do PC tá aqui não. Achtung, Nachschub ist jetzt nicht mehr verfügbar. Patrulha tá devendo cair, mano? Sobe ali, doido da cacinha. Não, só tá aí, aí, mata, não. Aonde, Sabate? Puxa, puxa então, puxa então. Dá cal, dá cal. Só um dá cal aí, tá? Beleza. Sabate vai dar cal então? É. Pô, com esse matador aí, você tem certeza que... Pede um momento. Lá, ele tá lá na frente já, Sabate. Beast Battle Simulator. Eu achava mais ruim, velho. Jogar aqui com o matador no meio da rua, porra. Não era melhor, era não salvagem. Ali. Olha, meu controle tá zoado mesmo. Beleza, beleza, pegou, pegou, já é. Já é. Já é. Verdade mesmo, a gente fica lá só pra zoar mesmo aí. O certo é sempre puxar um pouco pra longe do posto ou da casa segura, né? É. Ela virou, tá puxando essa vaga. Tem que tomar cuidado com o matador lá em cima. Aí, é dois tiros já, dá nem tempo de ultar. Escutei morrendo. Olha os caras do beco lá atirando. Eu não quero ver no meio da rua, não. Tomado, uma tomado uma do... De nada, né? Uhum. Só que o Healy pegou na hora. Ele não vai pular ali, não. Morreu. Não é no meio da rua não, é no meio da rua não. No canto ele consegue acertar aqui, né? É, ó, esse sniper. Onde eu tô ele não consegue não. Nossa, eu vou... Nossa, ô, rapaziada. Ah. Sai fora, sai fora, sai fora. Horrível, horrível, horrível. Mata logo, se ele acertar um tiro, é só um. Se o estrelo tá. Eu falei, o estrela. Deixa o D3. Ó, os caras voltando, os caras pulando de volta, ó.
Training. Os caras aqui. Aí o cara com você. Deixa os dois de frente. Ah, pô, você não ia tretar com seu companheiro, pô, não ia deixar. A granada. Foi. Eu dei 3 de vantagem. Ó. Fica o D3 agora. Vai morrer. Tem healing. Vai. Ó, os pulitos, ó, o estrela atrás. Tem um D3 na nossa. O último vai cair, caiu. Nossa! Tritada, doido. Tritada. E aí, Renan? Beleza? Bem-vindo aí na live aí, ó. Renan trabalhou comigo aí. É que sangue bom. Oh, cara. Jogador de Free Fire aí também aí. Trabalhou comigo lá onde eu trabalho lá. Seja bem-vindo aí, parça. Tamo junto. Ó o mar. Manda um salve pro Renan aí, rapaziada. Meu amigo aí, ó. Renan. Tá vendo? Tira direito aqui, pô. Tem healing. Olha o D3 boladão ali, primo do Lost. Boladão. Ó, amigo do Lost lá. Você imagina que ele tá sendo zoado, né, mano? Não, acho que isso tá bem. Falou pra mim que tá. Falou pra trapeco, segunda. Nem aparece. Ele falou que tava assistindo? Que fita, velho. Falou pra mim que ia assistir. Lá em Salvador, lá. Mas que fita! Que fita é essa daí que ele pega os travecos? Tamo junto, Renan, é nóis. Forte abraço. Corre. Calma, tô aqui pra ir lá. Vem, aqui, calma. Morreu já. Ah, mano,
Tem rio lá na frente, tá? Olha o rio lá, olha o rio lá na frente. Tem. Tem um rio pra virar na frente aqui? Calma, ah, olha o rio na frente aí, ó. Eu tava morrendo, Claro que eu tava morrendo, você não ia responder esse dano. A torre tem estrela junto. Ah, caiu, olha a estrela, ó. Tá, caiu. Cara, dá cacilda, pô. Olha o cara da cacilda. Nossa. Morreu. Você vai junto, cavalo. Nossa. Eu for, eu mato. Boa, mano, boa. O cara da cacilda deu uma lapada no skin. Nossa. São, mano. É, uma já deu uma. Ali a gente abriu muito, né? Por causa do... A gente pegou dos dois estrela. Mas tá bom. Pô, esse cara de cacilda tá embaçado, doido. Ele derrubou o skin e o Savage. Os dois. Pegou o skin, estrefou. Bum, deu mais dois, caiu o Savage. Tô te falando, skin. A porra dessa cacilda aí com estrela é embaçado. Eu peguei o coitado do Roneione e ele correndo de cabeça baixa, levou uma... Bestätigt, Abtrünnigenstatus nicht länger aktiv. Só tem nós virando servidor, pô. Isso é normal, é assim que faz, aí os caras fingem que vira, né? Porque os caras esperam a gente morrer pra virar, né? Por mim é trocar de servidor, velho. Já tô desanimado desse. Procurar algum BR. Ih, o cara batendo no corpo do skin aqui, bravo, tá bravão. Deixa eu nascer. Vamos trocar de servidor então. Pra outro. O servidor é o caneta ou fica nesse? É, isso tá bom, mano. Eu tento trocar, velho, porque eu procurava BR. Vamos lá procurar um servidor BR então. Ó, o cara da cacilda aqui é gente fina, pô. Primeiro. Mar, mata tudo. Era ele sempre que tava batendo palma pra gente aqui, pô. E quando nós tava levando o servidor, ele parou aqui, nós matando os caras ali e ele tava aqui batendo palma. Só que ele deu as costas pra mim, eu matei, aí ele ficou bravo. Tem outro trolando de sniper toda hora, um jogador ali. Fazer a última zoninha aqui. Chamar o Savage, saiu pra trocar ideia. Savage não. Ups. Pode falar. Tô aqui. Vamos virar a ruga aqui a última vez, daí a gente troca. Vamos. Vou rir lá, dando. Mas você não pode meter a cara igual na meteu de novo. Mata não. Vai. Eu não ia não, mano. Tá do estrela não. Olha o sniper, ó. Porra, é BR não. Igual eu falei, não dá pra... Claro, pô. Quero usar o pra... Aí o... Kitmap C. Mandou a cara com burro, mano. Bora. Sniper, velho. Tem healer se eu perder vida? Não, healer tem, fora que não vai dar nem tempo. Tá correndo já.
Cuidado aí, velho. Vou pegar a granada, eu quero ver. Olha o healing em mim. Tô stunadaço. Volta B, volta B. Volta B, vem com B. Dá pra dentro, dá pra dentro. Bate o kit. Segue, segue. Olha o heal, olha o heal. Esse aqui é o mato, tem que parar na reta, mato. Correu. Granada de choque. O que tu acha que tu é, pô? Tu faz de peito aberto assim. Não, mas... Só podia ser, né? Ah, mas quem tá avisando? Agora eu vou dar a carta esse dedo, não. Um cara vindo nas costas aqui. Ele correu. Aqui tem um aqui, ó. Begeben Sie sich zum angegebenen Ort, um Ihre Menschenjagd zu beenden. Da vindo, ó. Morrendo na frente. Nossa, eu escutei, bota uma bag aí. Ó, o cara fugindo, velho, de estrela, velho. Nossa, tomei de bobeira. Tomei de bobeira. Não deu. Segura aqui, rapaziada, deixa eu ver. Eu tomei a granada e fiquei, mano. Tomei de bobeira agora. Vem. Só estreito. Só estreito que eles estão. Mas tá de blue? Tem que tirar eles de posição, pô. Tá, agora eu meter o dano. Já era, tá o dano, fi. Agora bateram o dano. Ó o healer. Não deu. Tá vindo o meu. Ih, cai na torreta. Mó tóxico, os caras, todo mundo contra nós, mano. É, corredorzinho, né? Bestätigt, Abtrünnigenstatus nicht länger aktiv. Então, eles estavam perdendo pra gente, e eu parei de virar rosa. Possível. Hallo zusammen, ich bin Rick Velassi und bei mir ist JTF-Verbindungsfrau Lauren O'Malley für unsere kleine Fragestunde zur Lage in New York. Danke fürs Kommen, Lauren. Schön, Sie wieder in der Sendung zu haben. E aí? Vou sair lá de novo. Danke, Rick. Eu dá assim sala, eu acho que não. Deixa eu trocar a mão. Esse cara é foda. É o sniper aquele ali, ó. Vai. Tem aí, tem código. 4 aí. Verlassen des sicheren Bereichs. É. Tá legal o jogo ou tá nada? Eu não joguei pra caralho, tá ligado? Eu gosto pra caralho de COD, né? Depois enjoou, tá ligado? Depois de um certo tempo. Mas se você tá pensando em comprar, tem que comprar, eu já sei. É eu parar pra me gabatar, mas meu código ficou bom pra que tá, tá ligado? Os moleques jogam comigo também. A maioria dos caras tem cabeça comigo. Mano, até o gráfico do vidro no Xbox X é diferente. Quando você quebra. Lá fica uma marca estranha, um borrão, né? Não fica um borrão, fica como se fosse um gelo, tá ligado? É. Ela quebrando gelo. Você também é o X ou... Eu tenho o X. Vamos, vai nascer sala ou vai nascer coisa? Eu ia vender o antigo pra comprar um PS4, só que minha irmã queria um videogame. Aí pega pra você. Então, essa nova geração tava dando uma pesquisada aí. Até sair jogo bom pra ela vai demorar, mano. O único jogo que tá me animando pra nova geração é o Elder Scrolls.
Pra mim seria o BF, Bad Company, talvez vai sair, né? Sim, eu vi lá essa proposta. Só que BF depois do... Mano, depois do lançamento do... Mas o Bad Company é o melhor BF que existe, cara. Você jogou Bad Company 2? Isso aí eu sei, mano. Sim. A questão é tipo assim, ó, Crazy. Porque, tipo, eles podem até cagar com o jogo, tá ligado? Mas fanboy vai acabar comprando, igual o COD 4. Ah, eu jurei pra mim que não ia comprar o COD 4, eu comprei, comecei a jogar e falei do mesmo jeito com o Modern Warfare 2 e já fiz a pré-venda já do Modern Warfare. Não roubou meu aqui. Vou virar? Vamos trocar de servidor. Vamos mais uma vez. Caiu mais uma vez, mano. Puxa com esse seguro daqui, igual que a gente segurava antigamente, da portão, do portãozinho aqui. A gente vira daqui. No portãozinho vai recuando, mata e recuando. É mais dentro do jogo. Porque aí nós vamos tentar recuando, né? Pra matar muito, tá ligado? Vamos virar? Quitei do grupo que eu tava lá, sai fora, mano. Aqui o de vermelho, de camiseta vermelha ali, ó. Que lá é vermelho. Bora. Lá, tava num grupo ali, o cara já tava pintando a morte da gente e... Manda, vira. Falando mal. É. Grupo de Division 2. Não, outro, era outro que eu tava. É, vira não. Nada, não. Vou virar, quer que vira? Caiu? Tem uma granadinha lá. Olha o outro vindo aqui, ó. Caiu. Eu não sou um não, filho. Eu tô dando tiro na cabeça. Calma, cara. Ele nem imaginava que nós ia por ali, não. Não. Tem zoeira, mano. The Division 2 tá mais morto que esse jogo aqui, mano. Não é possível, não, mano. The Division 2 tá sem jogador, velho. Cara, implorar com vocês do BR, ninguém bota, velho. Quem não bota aqui, mano? Tem que bota. The Division 2 tem. Servidor BR, só que não tem jogador. Não vai, não. Ó, você é um carinho de novo. Jogar a granada de fogo. Se tivesse medida ali, jogar essa granada de fogo em todo mundo lá. Vou mostrar pra ele como se esconde. Alguma coisa eles estão armando pra nós, pô, meter a cara lá. Olha os caras aqui saindo aqui, ó. Ó, Whips. Abaixo. Vem, só recua. Vem. Se vira, já vira, já não vira. Já virei. Vem. Predador, viado. Cuidado, ele tá nervoso, mano. Vem. Não dá pra todo mundo. Eu vou sobreviver, não. Calma aí. Não dá, não. Amarelamento monstro. Chris, doido. Deixa os polícia em paz, velho. Tá cedo. Caraca. Engraçado mas, é que mas você fala mal de mim, é mas o cara não aguenta segurar, nunca aguentou segurar um servidor assim. A gente foi assim, pra cima dos caras, daí os caras veio, que a gente virou as costas e veio. Esses gringos aí é o que tava contra a gente hoje. Mm-hmm.
posto da 2, né, assim. Vamos trocar de jogo. Eu vou focar muito. Vou trocar, velho. Tem branquinho, morreu já com isso. Os caras vão virando o jogo. Vou focar muito depois que esse aqui acabar. Bestätigt. Abtrennungsstatus nicht länger aktiv. É. Esse aqui ainda vai demorar muito. Mas esse aqui ainda vai demorar muito pra morrer, né? Os gringos não abandonam, não. Bom, seria se esses caras de Brasão abandonassem o jogo. É, os stick bomb. Sei porquê, mas eu não ligo pra Nômade, tá ligado? Vamos dar viagem todo mundo lá na base? É. Cadê lá na viagem lá? Nômade geralmente consegue levar um jogador, mano. Porque o jogador pensa que vai matar ele e tem uma vida. Mas se o cara jogar bem, consegue levar uma equipe, mano. Com duas vidas dá. Ah. Hoje o grupo de caçada. Consegui matar o louco. 3 ainda com o vestido da Emil. Aquela hora que eu entrei no servidor. Ou foi ontem? Que ontem, que noite. Vai depender também muito dos caras, tá ligado? Quantas horas de live já? Nem vi, mano. Vou ver. Não tá mostrando aqui, mano. Deve tá quase uns 5 horas. Tá geral aqui já? Tá viajando na 2 ali. Cara, fica. Um amigo meu ficar falando mal aí de mim aí no grupo de printando minhas mortes aí, nada a ver, mano. Ah, mano, o cara deles não é seu amigo, né? E viaja, é, o jogo morre, mano. O jogo morre. Eu vou pra você, a maioria dos jogadores aí, mano. Fala do nosso squad, mas na hora que vem X4, não aguenta nem 20 segundos. Daí depois fica lá no grupo contando história. Die Stadt ist noch instabil, deshalb brauchen wir die Nachschublieferungen aus der Dark Zone. Die Fraktionen könnten sich Zugang dazu verschaffen und das dürfen wir nicht zulassen. Ein Agent hat ihr Team verlassen. Você viu o novo Ghost que o pessoal tá falando? E sabendo, eu vi o trailerzinho. Outra bosta. Meine Zeit ist begrenzt. É, isso é verdade, vai ter que esperar. Você ficou falando do Ghost, do Ghost Recon aí? Será que vai ser bom? Ó, eu tava num grupo que o pessoal parece que viu ou conseguiu jogar, sei lá, esse novo Ghost aí. Acho que é, não sei se é beta, não sei que os caras jogou e disse que é uma merda, não sei se é verdade. Falou que graficamente o jogo tá um lixo. Mas o jogo tava prometendo um PVP, os caras tudo falando que ia matar a Division. Porque se fosse bom mesmo, como pensa, né, mano? Ó, Division 2, os caras. Os caras consertam uma coisa e cagam na outra. Tava até legalzinho, depois agora tem um colete lá que você consegue praticamente ter mais uma vida, resumindo. É, você foi o cara que jogou mais essa Division 2 da gente aqui. Ah, joguei, eu parei. E esses dias aí, a gente teve um
brincadeira do nosso lado, aí, puta, não dá mano, mano. Todo mundo só usa os coletes, não dá não. Os caras se acham jogador, mano, com aquele colete, é igual um nômade da vida. O cara coloca um nômade. É. Do Strafe. Se tivesse esse estilo de jogo com aqueles gráficos do 2, movimentação do 2, acho que seria top. Mas eu digo assim, ó, quem não tá jogando mais, acho que tá jogando melhor, não sei o que, cara, aproveita que esse jogo ainda não subiu do servidor, que vai ter mais. Não vai ter outro igual, né? É o que eu acho também. Ou, verdade, quando matar o jogo, os caras podem vir lá, ah, matou Division 1, já era. Os caras lançar um jogo parecido, tá ligado? Pra não falar que é cópia. Sim, é, também. Uma grande empresa que ia fazer um jogo legal desse estilo seria a Rockstar. Imagina a Rockstar criando um jogo assim, mano. Puta que pariu. GTA V, os caras... Vai sair até um filme, né? No negócio, né, cara? Os caras tem que... Ah, acho que os caras tinham que dar uma arrumada aí no Divisa, cara. Puta, não entendi não, como é que é? O cara que criou a história. Caramba. Eu sei que os dois jogos da Ubisoft, o que chama Tom Clancy's, né, mano? Os dois é top, o Division 1 e o R6. Sim, sim. Ah, mano. Oh, lembra a desenho antigamente, velho? Você morria pra rogue e você perdia XP. Mano, olha isso era muito top, velho. Você tinha que aprender a jogar, senão você não jogava Division, velho. Já acharam algum servidor aí, rapaz? O meu tem extração na 1, mas... Eu tô procurando aqui. Vou chamar uma missão aqui pra ver se eu transfiro. Ô, oh, você. O cara virava rogue, o cara virava caçada no servidor. Se fosse duas equipes diferentes matar o caçada, você virasse rogue 19, você morria pros outros. Porque você atirou no cara que não tava rogue tentando matar o caçada junto com você. É muito louco. Isso também era top. Ninguém ia matar aquele caçada da. Tinha que ser tipo um X4, tá ligado? Então tá no mesmo servidor que o Crazy. Eu tô transferindo aqui. É. Isso aí. Então, igual o do 2 lá, cara, eu não entendo o que você vai fazer no 2, coloca, tipo assim, arruma uma coisa e estraga a outra, cara, não, parece que não consegue equilibrar, tá ligado? Não. O que você tá falando? Não faz sentido você montar uma build de aparelho lá, tipo assim... Com um heal alto, porque você não consegue usar, você não consegue, não tem velocidade. Tem caçado no meu servidor aqui, deixa eu ver quem é.
É, eu... Ele gosta. Então. Então, o é, o Mario, ele é especialista em hey, suporte, mano. Blödmann, hier drüben. Aí. É foda, mano. Tem um caçado aqui na ponta só... 3. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, é, deixa eu só. Não, tem um caçado lá na 7. Deixa eu só ver onde, quem que é. Deixa eu ver quem que é lá também. Beleza. Então vamos pra aí, ver quem é os caras aí. Praticamente é o melhor jogo que tem de PVP aí, é desse estilo. Desse estilo não, o melhor jogo de PVP é esse aí, cara. Mano, BF4, eu joguei tanto, cara. Depois eu... Ah, nem compensa então, nem compensa, mano. Zaytoven 6 matou Iron Saint. Aqui já é outro servidor que eu tô. Ó, oh, Voltbow matou Pamela. Tá tendo morte aqui, ó. Sim. Ai, calma aí que eu vou ver quem tá aqui, velho. Beleza, lá. Se tiver trocar, deixa. Ein neuer Agent hat sich ihrem Team angeschlossen. Mano, se você não tiver uma boa movimentação mesmo, né? Eu não sabia atirar, vocês não jogam. Roseu, bora que eu teria que ter ouvido. Esse Pamela aqui, tá ligado que ele é gringo, né? Esse Pamela aqui que eu tô falando. Beleza. Mano, quer matar o BR, não? Tipo, os caras preferem defamar um jogador quando ele joga bem, mano, juntar um... STX tá aqui, ó. STX tá aqui. Ah, então vamos aí. Vamos aí, vamos lá. Vamos pra... Vamos vai um aí. De cada vez aí, vai lá. Puxa aí, puxa aí. Puxa vai galera. Chamando o pessoal. Não, eu só saio do grupo. Tô indo pra aí. Olha aí, olha aí, você vai transferir. É que eu confundo as tags de vocês, só transferindo. Fiquei. Tem que clicar, ele falou. Viu? Aí, sai. Vou ao banheiro, já volto aqui, rapidão. Vai lá, vai. Não, cabeça, não. Ein anderer Agent sichert eine nahegelegene Nachschublieferung. Tô ligado. Achtung, nahegelegene Nachschublieferung wurde von einem anderen Agent eingenommen. Ele vai transferir, mano. Ei, mas se eles verem, eles vão transferir, mano. Deixa eles revogarem e continuar matando. Mano. Nachschublieferungen nicht mehr verfügbar in 30 Sekunden. Convida aí, porra. Falou o quê? Eu tô aqui no grupo. Aqui no grupo. É que fica bugado, mano. Uma hora mostra que tá assistindo 10, daí você vai olhar lá no sistema, mostra em 20. E a outra coisa, e aí fica pelo outro negócio, né? Transmitindo pelos dois. Eu comprei um cabo aqui de 3 metros, muito louco pra jogar no controle. Mas senão eu não vou transferir nunca, mano. Tá fechada a equipe aí. Calma aí, deixa eu mudar de servidor aqui pra ver. Eu comprei um cabo pra eu colocar no controle, mano. O cabo tem 3 metros. Da hora o cabo.